Ai, sim. Ai, ai, que clima, caramba, bom. Ai! Já gostou? Que é isso? Que gente, isso? Não, mas ele tá sentindo o clima. Sentindo o clima. Se eu fizer isso, ele vira um pedreiro agora. E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, tá começando agora o react oficial do Sente o Clima, meu programa de relacionamento aqui na Dia TV. Aí sim, meu amor. Você viu que hoje eu vim até uniformizada, cheia de coraçõezinhos. Você tá muito sentindo o clima. Sentiu o clima aqui? É, já senti o clima aqui. Aí eu e Samira estamos divas do rock. Exato, a gente trouxe. A gente trouxe essa rap. A gente é essa rap, né, amiga? A gente traz. É, né? É uma lace oncinha, assim. Lace? Não é lace. É meu cabelo. Oh. Desculpa, é Gabi. Né? Desculpa, Gabi. Esta lace aqui é mais cheia de zorda, a maior do Brasil. Fazer que eu me achou que ela que merece. Que nem quando eu falei pra Pablo. Linda essa peruca, ela peruca. É, que é uma coisa assim, seu ficou, cabelo. Ficou brava. Né? Imagina, não pode. A sua também é linda. A minha lace de cachinhos. Né, trupe 8 e 7? Exatamente! Yes! Ah, 8 e 8! Ah, 8, perdemos horário. Agora é 8 e 8. Estamos ao vivo aqui, 8 e 8, com esse elenco incrível. Exatamente, 8 e 8. Obrigado por terem vindo pra esse imagina, react. Imagina, Crisinho. O mestre dos reacts aqui, ah, Mauro. Meu trabalho, né? O mestre do react e o amigo dele. O amigo do mestre. Do que react. Isso, mano? Caralho. Somos amigos do mestre. Como que tá esse mundo de react? Hoje a gente vai fazer um react aqui do Sente o Clima. Cara, você sabe, eu né, adoro. É um react aqui? É um react a oficial. Programa. A gente vai assistir o programa é junto isso. Com o público pela primeira vez. A Samira trazendo a Vanessa Wolf. Cara, eu tô ansioso para assistir, porque eu acho que vai funcionar pra caramba esse programa, mano. É um Rodrigo Faro, tá ligado? Você gostou? Internet. Olha, pegou na pegada é coxa. Eu tô sentindo o clima, como é que vai ser. Eu tô preocupada, que eu tava tão doida, que eu nem lembro o que eu tava. Ai, meu Jesus. Você deu várias patadas, viu? Será que eu vou ter carreira quando terminar esse programa? Vai. Vamos a Samira fez coisa muito pior lá nas lives. Eu tô ligado. O quê? Ah, não vou Ixi. Falar aqui. Gente, essa parte... Isso, põe! Isso, põe! Eu vou não, foi incrível, calma. Eu lembro assim, foi incrível. Eu tô louca pra ver. A Vanessa também, ela tá se preparando. Tá fazendo aquele Extreme Makeover ali. Já, já ela vai estar aqui. E a gente vai conhecer os pretendentes, que foram 4 pretendentes pra ela. Sim. Que você avaliou todos. Eu não, fui ameaçado quando primeiro... eu saí daqui. Olha, cara, não, vai ser legal que a gente vai estar aqui cornetando, não, né? Não, foi legal. Episódio. A gente vai estar fazendo uma segunda avaliação, porque foi tudo vendado. Vocês não estavam vendo não nada, tavam. Né? Era só voz e perguntas, eram umas coisas assim, meio às cegas mesmo. Totalmente às cegas. Quando você ouvia a voz dos pretendentes da Vanessa, o que você tava achando? Que ia dar pra escolher alguém naquele esquema? Você falou, ih, tá confuso, tá difícil. Cara, assim, pra mim, eu tava muito, tipo assim, eu sei o que a Vanessa gosta um pouco, então eu tava indo mais, assim, tateando o que ia rolar. Mas ela, e assim como eu também, a gente gosta de ver o produto, assim, sabe? De dar uma sentida. Isso. Então, pra mim, foi um pouco complicado, mas eu acho que no final deu certo. Entendi. E você, senhorita, o que você achou? Você acompanhou uma gravação, o que você achou nos bastidores? Eu, na verdade, aí? Quis vir aqui hoje, porque pra mim, esse momento vai ser muito especial. Porque, primeiro, eu adoro o trabalho de vocês. Ai, e, segundo, porque, assim, eu soube que foi babado, entendeu? Amiga, foi, total. E a gente gosta disso, a gente gosta de fogo na lenha. Foi lenha no fogo? Fogo na lenha! Fogo na lenha! É fogo no parquinho! Fogo na lenha! Fogo na lenha, tem que botar na lenha pra botar mais fogo ainda. Bom, a gente preparou aqui uns lanchinhos, tudo da temática. E a gente vai assistir com vocês o primeiro episódio hoje do Sente o Clima. O que vocês estão esperando? Comentem aí bastante, tá? Depois o programa vai ficar na íntegra aqui pra vocês. Esse react também. Tô esperando bastante comentários do meu amigo Ted aqui. Que é isso? Ele faz os reacts oficiais do YouTube. Tem que trazer o Casimiro, então. Se quiser um react aqui, traz o Casimiro. Porra. Peraí, eu tô aqui pra sabe? Pra curtir esse momento junto com você. Você tá aqui eu vou ficar calado, eu tô pra assistir. Deixa eu explicar uma coisa. Tô pra assistir. Eu vou pegar minha pipoca. Você sempre encontra o Cris, eu nunca tô junto. Agora eu tô vendo aqui essa passada de mão aí. É sempre assim mesmo? Ah, sempre, Zu. É quando não tá filmando, é pior. Dá uma sentida, né, Maurinho? O Maurinho também, ele fica quietinho ali, mas ele come quieto. Não, mas o bom é que assim. Eu adoro silêncio. Meu Deus. Adoro comer quieto. O horário da família brasileira. Opa! Esse é o perfil, mano. O bom é que a gente já ia assistir o Sente o Clima em casa e ia cornetar de casa. Uhum. Agora a gente tá aqui pra falar ao vivo, pode na cara do apresentador. Cornetar na cara dele. Mas será que vocês vão falar tudo que vocês vão falar depois no nosso grupo do WhatsApp, que só tem eu, você? Não, ainda eu vou falar ainda à noite o que eu acho. É, aqui. Calma, vamos entender. Vamos ver, vamos vendo. O Mauro é o maior fofoqueiro da internet. O Mauro é. O Mauro é, Samira. É verdade. Só tem carinha de conhece. Direito. Cabe a Zo vazar esse grupo. Estamos à espera. Eita, que ela chegou! Chegou na sua ela. Palmas pra Vanessa Wolf, nossa roba!
Olá, poderosa! Olá, isso, meus amores. Tudo bem? Tudo bem. Prazer. A pergunta que eu sou carioca. E aí, tudo bem? Quase um beijo na boca. Olá, um beijo na boca, quase. Foi quase. Tudo bom? Maravilhosa. Tudo bom? Olá! Tudo você tá tomando água, Vanessa? É água. Maguinha, claro, pra hidratar. Água, aí, não. Ó, é água. Gostou? Arrasou na lei. Hoje você tá de lobo, tô de Jaguatirica. É, olha só, dá licença, gente. Senta aqui do lado do Ted. Se quiser aqui, sentar Vanessa. No banco, no colo. Você isso, mano? Você escolhe. Eu quero assim. Vai. Aqui assim. Ai, gostei, separou o grupinho. Você viu? Ela veio pra mexer. Ela veio pra mexer. Agora, ferrou. Vamos acho que até o fim do programa a gente vai ter um novo contatinho pra valer. Então, eu tô vendo aí, será que hoje é um 2.0 já? Você sentiu? Eu tô sentindo aí. A gente vai ter que fazer umas provas ao vivo aqui. Mas hoje eu tô, não tô pela Vanessa, hoje eu também quero a minha parte do bolo. Nossa, abre. O que tá acontecendo? Tem que aguardar o seu programa. Não, o meu programa é esse, aqui agora. Eu saio daqui hoje acompanhada. Hoje vai ter porrada. Vai ter porrada. As porradas que você deu nos candidatos. Que eu, não quero dar spoilers. A Vanessa que foi a culpada, ela que escolheu tudo. Ela que disse que escolhi tudo que queria. O quê? Tudo que você escolheu. Hoje a gente vai, os meus... Os homens aos seus pés. Os homens, pois é, vários homens aí, mas será que... Me fala, Vanessa, você gostou da experiência do programa? Sem dar spoilers do que vai acontecer aí. Sem dar spoilers. Ai, assim... Ai, eu gostei, mas poderia ter sido um pouco melhor. Melhor. Poderia ser um melhor, assim, uma linhagem, assim, pés. Ela já tá dando uma gemidinha, já, que nem rolou no Dark Moon. Tá. A loba chegou bem gatinha, só miando. Eu cheguei assim, rolou muita coisinha. Muita coisinha. Rolou. Deixa eu entender o que você aprontou ali, então. Aí a gente vai entender aqui. Você vai ver. Por blocos. Você tá solteiro? Tô. Ai, Ih, mano, vai, cadê o play? Né? Blogueira, é, Vanessa, vai. Será que eu tô fala solteira? Muito com o Ted, que ele é ex da blogueirinha, tá? Ele é ex da blogueirinha? É, a blogueirinha. Ah, e daí, o que eu tenho a ver? É ela ex, fica nervosa. É atual. Bom, mexe com ela, viu? Não, não tô nem aí pra ela. Ted mexe com ela. Porque realmente eu sou muito sem falar nada, né? O Tedinho, hoje promete. Tem uma dinâmica fala. Que hoje é afinal, que é o Dark Room. Você encararia um Dark Room no meu programa, não? Mas Dark Room? Dark quais room. Participantes? Dark. Deixa eu entender. Não, não, um dia, assim, um Dark Room. E o que rola lá? Não sabe. A gente vai descobrir hoje. Não que filma? Rolou. Oração. Filma. É Dark. Mas aí, não... aí acontece. Ah, entendi. Ué, mas ele prefere sem filmagem. Não, sem filmagem? Pelo entretenimento? Pelo entretenimento. Vai, mas eu preciso entender o que acontece. Você vai entender hoje tudinho. Captura, viu? É, pega tudo? Pega tudo. Ah, então se rolar, o que rolar ali vai aparecer. Tá. É uma coisa assim pra quem gosta de um only, sabe? Um onlyzinho. Vai rolar o Dark Room no episódio de hoje, então? Vai super rolar. Aí eu vou entender se. Aí você vai entender o que a Vanessa fez nesse Dark que eu vou falar. Ai, ela revolucionou o conceito de Dark Room. Claro. Aproveitar que é escurinho. Ela veio e fez acontecer. Vocês estão preparados pro sentir o clima? Tô. Não. Você não. Não, é muito falar a verdade, eu tava lá e nem eu sei se eu tô. Mas vamos assistir, vamos embora. Jesus. São muitas emoções. São muitas. Seguinte, antes da gente rodar o programa pra gente assistir aqui o primeiro bloco juntos, eu queria fazer com vocês a dinâmica que todos os pretendentes da Vanessa fizeram. Uhum. Que foi a dinâmica dos emojis. É da gente se definir, né? A gente falar quem a gente é em 4 emojis. Eu fiz essa dinâmica nas minhas redes sociais e eu queria fazer com vocês aqui ao vivo. Samira, 4 emojis que te definem. Tudo que é preto. Coração preto. Peraí, mano. Caveira. Caveira, coração preto. Vampira, toda dark. Não, mas eu uso muito. Você vai olhar os emojis aí? Eu vou ver os que eu mais uso. Porque daí, mas primeiro eu vou começar... Deixa ela falar. Desculpa, não. Tudo que, os que eu mais uso também. Eu sou indo por aí. Peraí, calma lá. Tô desrespeitoso. Mas eu sou coração preto, aquela mãozinha assim, eu uso muito. Eu uso muito aquela carinha de pedindo. Não vou dizer que é que eu peço, mas aquela... Pedindo, por favor, manda. Aquela carinha assim... Aquele tem um olho assim. Isso. Eu uso muito aquela quando eu quero pedir algumas coisas. Entendi. Entendeu? Às vezes a gente pede, é necessário pedir. Aí eu peço com aquela cara. E a outra também são 4? 4. Eu acho que eu gosto muito de conceito. Então, quando eu saio, eu boto aqueles prédinhos que tem aquelas estrelas. Legal. Já é tipo, a gente é rock, a gente joga muito assim. Uma coisa é muito hack, velho. Muito rock and roll. É muito hack. Eu gosto de uma coisinha assim, mistério, entendeu? Entendi. Da misteriosa. Gostei, fiquei bom. E o último? São 4? Já foi 4? Foi o coração, então esse... Ah, o que eu uso muito é aquela carinha vermelha, com calor.
Ah, aqui com a boca, ele acabou com a arzinha, assim. Sim, a linguinha com a linguinha. Linguinha. Só manda uma foto fogosa e você... Ai, que calor. Aquela ali é quando chega o final do mês, ai, né? Folha de pagamento, bota aquela ai, língua. Muito caliente. Então já que tá saindo esse dinheiro. Muito caliente. Muito. E você, meu amor? Quatro emojis que te definem. Olha... que me define muito, assim, né, complexo, porque eu sempre tô mudando o meu mood, assim. Mas eu acho que os quatro que atualmente mais eu tenho usado, o coração preto é de lei, né, total. Que é nossa alma dark, que a gente adora. Eu uso muito também esse da carinha com o olhinho, tipo, parece o gatinho de Shrek, sabe? Aquele olhinho, assim, sim. Lacrimejando, porque tudo me deixa muito emocionada hoje em dia. Então, tudo que vai pro meu lado de emoção, eu uso eu a carinha. Bom, tipo, ai, não acredito também, que fofo. É que tem dois agora, você viu, né? Tem um que é, tipo, um assim, chorando, mais chorando, isso. De tristeza. E o outro é o meu sorrindo, pedindo, é, daí é o sorrindo. É o da Samira, tá. E tem mais dois que eu uso muito, que é aquele que é a bonequinha, assim, com a mão na testa, assim, sabe? Boa, porque eu sou... Sim. Um desastre pra várias coisas. Então, às vezes eu falo, putz, esqueci. Ou, putz, até DH, né, gente? É, sempre com a mãozinha assim na testa. E é borboleta, óbvio, né? Tá meio apagadinha hoje na maquiagem, mas ela tá aí, ela tá, tá aqui. Aí. Tá aqui. Eu já fiz a brincadeira, quero saber de você. Eu quero saber, eu não sei, eu não vi os seus. Eu quero saber os seus. Ele usa foguinho, mas eu não vou falar muito. Eita, também. O foguinho eu mando bastante. O olhinho você usa, o olhinho virado pro lado. Por que você manda foguinho? O família. Na DM do Insta que vai foguinho normalmente, né? Eu não tenho recebido muito esse emoji, mas no story, assim, foguinho, assim. Não o Cris, não o Cris. Eu não recebo no emoji, mas eu recebo na vida real. Isso! Dá trabalho pra mim agora que eu vou responder. Ai, boa. Que clima que eu tô sentindo. E o emoji do cozinheiro, que eu gosto. Ai, que de comer. Susto, meu Deus do céu. O emoji do cozinheiro, que é o que eu mais gosto. Do cozinheiro. É isso, que emoji é esse? Cozinheiro. Que isso, ele repete. Aí, peço desculpa, Jay Studio. Menino. Rafa, peço perdão pela baixaria. Mas tá liberado. São os quatro emojis aí, vai. É, eu uso muito, não muito, mas o que me representa. O ursinho, né? Emoji de ursinho. Claro, tens, ursinho, fofinho. Eu gosto do coração azul, que eu uso muito. Tá. Eu gosto desse da carinha de choro, mas feliz. Que é tipo, eu tô feliz, mas feliz. É o que a gente usa. Mas... É o que vocês usam. Sentir, por favor. Caralho, outro, mano? Deixa eu ver aqui o mais recente, então. Não é a berinjela, não, né? Não, não tem tá, porque era a berinjela. Viu, Ted? Ah, eu acho que... Pergunta se é da berinjela. Se é da berinjela. Tá mostrando muito ali, tava espera aí, caralho. Que isso? Ah, é mais o de assim, ó. Tipo, ah, o peraí, fazer. Não é o sorriso, é. Ah, tá. Tá ligado? É esse daqui, Crisão, ó. Esse aqui, ó. É o eita. Ah, sim. Ah, sim. É, como que é, faz? Coisa assim. Aqui uma coisa tipo meio isso. Dentista, né? Exatamente. Quando vai pro dentista, mostra todos como é que tá a cada. Ele coloca aquele babado. E o seu, e o meus. Deixa aquele da cereja, que é tipo um. Que é como se fosse bunda, né? Ah, o pêssego. É o pêssego. Mas cereja também. Pêssego. Não, cereja também tem outra conotação, né? Qual, Mauro? Qual? Não é? Cherry Bomb. Peito? Ainda não tô podendo. O pêssego é bunda, não é? Pêssego é exatamente. Safado, Mauro, né? Não, esse da cereja eu não imaginava isso do Mauro. Esse da cereja eu não sabia, só que eu confundi o nome porque eu tenho um déficit de atenção. Novas novidades hoje. Não consigo lembrar o nome das frutas. Então, eu também gosto daquele que tem corações em volta, que fica assim. Esse eu uso muito. Ah, amorzinho, romântico. Eu gosto desse. Romântico. Muito parece aquelas figurinhas de colar em um caderno, né? É, exato. Tinha umas parecidas. Acho muito fofo. Gosto do lobinho, que eu sou uma loba. Você. Do ursinho, eu gosto que tá aqui. Ah! Mas eu não uso ursinho, não. Eu uso lobinho, assim… Eu gosto de usar aquela boca babando. Assim. Essa é boa também, essa é boa também, eu uso. É. Por que será? Muito nossa, fome, amiga. Nossa, qual que eu uso? Eu lembrei daquele que faz assim, ó. Ah, o do foguinho. Não, o foguinho que sopra assim. Às vezes baba sem querer, né, amiga? Às vezes baba sem querer. Eu tô vendo assim, que tu tá escorrendo assim. Ah, eu gosto. Deixa eu ver mais. Aquele da lua, que é… Que, na verdade, é a lua que a lua tá... malandra, olhando pro lado. Malandra, isso. Ah. Que é a lua já noite, toda escurinha, né? Meia-noite eu te conto. Assim, é, o meia-noite eu te conto. Assim, bem sapeca, bem meia-noite safadinho. Eu te conto o segredo. Pois é, já foi quantos? Cinco. Já quer mais? Cinco? Vamos? Ah, eu quero mais. Vamos. Só essa, já foram cinco, né? Que eu não conto, não. Deixa eu pegar uma batata aqui. Quer uma batata? Ah, com todo respeito. Não, com que respeito, crocante. Claro.
Escutei daqui. Eu gosto. Quer? Aqui, ó. Quer uma também? Batatinha. Os dentes vai ficar tudo. É, né? E você, e o japonês mais safado do Nossa. Brasil? Vai, eu gosto do emoji da risadinha, assim. Qual? Mas eu uso o da risadinha, com a aguinha saindo no meu olho. E tem água. Nossa, chorando de rir. Esse aí minha mãe me manda direto também. Mas é que eu sou mais da figurinha, entendeu? Eu gosto das figurinhas, gosto do bebê dando risada assim. O Mauro assim, adora. Ó. Bebê oriental rindo bebê assim. Bebê dando risada, menininha. Um cachorro olhando com side-eye assim. Eu vou te mandar um do Nick sorrindo, que é bem fofinho. E eu sou mais da figurinha do que do emoji. É, entendeu? Um cachorro dando zoom na cara do cachorro, cachorro sério assim, ó. Tem eu também expressões, entendeu? E não emoji? Comunica por sim, GIF mesmo. Então, emoji só de dar risada, chorando, não assim. Usa emoji. E o diabinho? Não usa o diabinho? Diabinho não uso. Já usei. Em outras vidas. Em outros momentos, né? Em outros momentos. É isso, Maurinho? É isso. Comportadinho. Curto, o Maurinho é curto e grosso. É o Eita! Esse programa virou uma baixaria já. Cozinheiro. Temos o cozinheiro, temos curto e grosso. Curto e grosso. Muita gente com várias personalidades aqui, pra, né? Graças a Deus. E agora? Tem gente com sede, gulosa. Tem tudo. Temos de tudo a hoje babona. Aqui. A babona. A babona. Temos a babona. Tem tudo. É uma, vamos ver as personalidades dos pretendentes da Vanessa Wolff. Vocês estão preparados? Ai. Eu tô super curiosa. Chega de enrolar. Eu acho tô curioso que também. Que eu um momento pra gente, revisitar essas memórias. Com vocês, fecha na Vanessa ali. Ela vai chamar o programa pra todo mundo. Vanessa, chama teu episódio. Com vocês, o Sente o Clima, Vanessa Wolff, com a Samira Close me convidando para desencalhar. Bora! Muito bom. Senti o clima. Aí, ó, senti a voz de sacanagem. Aí, olá, isso, olá. Tá vendo? Sentiram o clima? Eu tô sentindo o clima. Vocês estão sentindo também? Sim! Ah. E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, eu sou o Christian Figueiredo e esse é o Sente o Clima, um programa feito para aquelas pessoas que estão em busca de alguém especial. Toda semana eu vou receber uma pessoa famosa que vai trazer um amigo para encontrar um par ideal, né? Ser cupido não é uma missão fácil, então a gente vai ter várias dinâmicas para que o pretendente, né, possa conhecer melhor os candidatos que vão disputar o seu coração em cima desse palco. Ó, eu tô aqui acompanhado de uma plateia incrível, então vamos fazer barulho para a plateia. É isso. É a plateia fazendo barulho pra plateia, vai! Isso! E vocês vão participar também, viu? A plateia vai ajudar também o pretendente a conhecer melhor os candidatos. Porque eles não vão se ver até a hora da escolha, né? Aqui é com emoção. Vocês querem com emoção ou sem? Com! Ó, é hora de conhecer a famosa de hoje. Ela vai trazer uma amiga em busca do amor. É, em busca do amor, tá achando o quê? Que é só um lovezinho, dar beijinho no palco e acabou? Estamos em busca do amor. Então pode entrar com vocês, a incrível Samira Close! Gritaria, gritaria! Que momento! Quem é moça gostosa, vamos encontrar depois do próximo. Samira, tá tudo bem? Tudo bem, meu amor. E você? Que prazer estar aqui. Quanta gente bonita. Vem aqui do meu ladinho, deixa eu ver esse look. Uau. Dá uma voltinha, dá uma não voltinha. Posso, de casa. Tá quebrado o sapato. Tá quebrado o sapato? Brincadeira, E Samira, o que, que você escolheu chamar essa amiga hoje? Gente, essa amiga que eu chamei, que eu resolvi chamar, é muito especial. E ela, quando eu recebi o convite, imediatamente veio na minha cabeça. Eu pensei... Essa minha amiga precisa desse momento. Ela tava passando por umas turbulências de relacionamento. E ela é uma gostosa. Ela precisa se relacionar gostoso com outro gostoso. Com outro gostoso. Aí eu falei, gente, eu vou ter que fazer isso. Mas aí que tem um problema, uma dificuldade. É duas encalhadas, uma tentando ajudar a outra. Como que faz a coisa dessa? Que bom que você tá ajudando. Não, eu tô gatilhada. Você é a pessoa que tá ajudando. Os que ela não quiser, eu vou falar na porta. E já fique sabendo que ela vai escolher um. Vão sobrar quantos? Três. Olha aí. Às vezes tem um corajoso no meio desses três, né? Sei lá. Samira, obrigado. Quer dar um recadinho pra Vanessa, assim, antes dela entrar? Tô me recolhendo. Poucas palavras. Obrigada. Ó, a partir de agora, a Samira vai ficar ali no cantinho.
e ela não vai ver nada do que vai acontecer aqui no palco. Samira, tá tudo bem aí, né? Tá ótima! Não tá vendo nada, tô né? Tô vendo nada. Tô, assim, completamente sem ver nada. Queria estar vendo, mas vamos aguardar. O momento certo chegará. Obrigado, Samira. Então, ó, galera, agora eu quero muito barulho pra gente receber a pretendente de hoje. Vem pra cá. A loba. Vanessa Wolff! Meu nome é Vanessa Wolff. Artista, cantora, performer, modelo. Ai, o que eu procuro uma pessoa é um homem com pegada. Tem que ser vireu, né? Tem que dar no couro. Eu gosto também que faça beijo grego. Ai, o que me atrai mais é um poste atlético, assim, alto. Pode ser baixo também. Não vou pôr tantos critérios que eu não tô podendo tanto, então. Tô à procura de um relacionamento sério. Mas eu sou exigente, né? Porque eu vou ficar bem gostosa, né? Vai vir umas cirurgias, então vou ficar mais exigente ainda. Então, vamos ver. Não vou sair daqui levando qualquer coisa, não. Tem que ser um homem de responsa. Vanessa, que honra te receber aqui. Obrigada, também tô muito feliz. Quais? Tô doida pra... Pra? Ah, arrumar um amor, ficar apaixonada. Ah, tá. Hein? Bom, é uma honra te receber aqui. Obrigada. Tá? Eu não tenho nem roupa pra te receber. Ó, tô básico perto de vocês, é, viu? Tá um basiquinho, né? Eu tô uma coisa mais sexy, mais apelativa. Tá, tá. Ah, vai sair acompanhada. Ui, hoje. Você vai sair, carai, acompanhada. Tá com expectativas pra hoje? Tô com muita expectativa. Mas eu não gostei desse discurso aí da Samira, não. Que ela falou que quer pegar os meus bofs, se sobrar. Mas se sobrar, pode... Você, cadê a empatia, casicalhada? Não, não. A mas empatia! Mas eu já tava pensando, tipo, ai, quem sabe eu reúno os quatro. Talarica? Você sentiu? Eu tô sentindo uma vibe talarica. Uma talaricagem. Uma talaricagem, mas talarica, eu não vou deixar. Talarica, aspa canela! Não vou deixar, não. Se for talarica, meu amor, a gente vai sair daqui se engalfiando, que eu não admito. Xa vida! Na porrada. Mas você sabe que você vai eliminar três pretendentes hoje. Mas se tiver uma boa conversa, a gente não pode combinar um babá? Então vamos ver depois do programa, depois de você conhecer eles. Quem sabe sente uma coisa deles. Sente uma coisa a mais. Sente uma coisa a mais de cada um. Entendi. Né? Então vamos ver se ela vai sentir uma coisa a mais já já, porque a gente precisa conhecer primeiro esses pretendentes, né? Pois é, eu tô ansiosa pra conhecer, quero ver que não me aguarda aí, que não vai aceitar qualquer coisinha, não. Então vamos fazer com que a nossa Wolf saia daqui acompanhada com o Lobão. Lobão. Palmas pra ela! É a Lobona gostosa! Agora ela não vai ver mais nada. Vai ali pro cantinho, vai sentar ao lado da Samira. E agora a gente começa o nosso jogo, a nossa brincadeira. A gente começa a sentir o clima ou não sentir. Porque vocês vão me ajudar nessa também, hein? Vocês vão ajudar ela nessa, na verdade. Viu? Esse programa depende de vocês aqui e de vocês aí de casa, viu? Ó, mas só pra dar um spoiler, a gente já tem quatro candidatos incríveis pra você, tá, Vanessa? Ah, beleza, tô aguardando, quero ver. Bom, eu deixei com elas ali um caderninho que é pra elas anotarem tudo dos candidatos. Que é bom, né? Cada detalhe, o jeito que fala, uma coisa que não gostou, porque depois esquece. E aquilo, vai levar um pretendente aí pra vida? Essa tá tudo anotadinho, né? Vanessa, tá aí o caderno? Tá aqui o caderno. Tá aí, Samira. Tá aqui o caderno bem guardadinho. Mas a minha caligrafia não é muito boa, não. Tem muito ano, muito tempo que eu não escrevo, né? Amiga, letra de médico. Mas eu vou fazer uma letrinha que vou fingir. Gente, então vamos lá. Agora, um por vez, vão entrar os quatro candidatos que querem conquistar o coração da Vanessa, tá? Eu quero ver a plateia fazendo muito barulho pra eles. E vamos começar com ele. O nosso querido Alex! Eita! Olá, meu nome é Alex Pereira Zanella, tenho 32 anos, moro em Santo André, ABC, São Paulo. Sou locutor. Aí eu decidi me inscrever pro Sente o Clima porque eu gosto da safadeza, da pegação. O que eu procuro numa pessoa é que ela seja muito parceira, muito mesmo, pra vida. O que eu procuro numa pessoa ali no companheirismo é... dinheiro. Mentira. Não, procuro... Cara, fidelidade. Se não for aberto, tem que ser fiel. Se não for fiel, que seja aberto. Pelo amor de Deus, que eu não quero sair daqui com um caminhão de chifre.
date perfeito numa viagem inusitada. Eu saí pra curtir e do nada achar uma pessoa e falar, poxa, é igualzinha a mim, quero muito. Que é essa. E levar pra vida. E aí, beleza? Cara, chegou com tudo, hein, Alex? Daquele jeito. Chegou daquele jeito. Você viu? Alex, me fala uma coisa, quais são as expectativas pra hoje? Sair beijando muito, né? Nossa. Tem que beijar. Expectativa é beijar. Eu sei que você contou pra gente que um date perfeito é quando você conhece alguém, né, de forma surpreendente. Né? Um programa de namoro se encaixaria nisso? Com certeza. Nem imaginava estar aqui. Me inscrevi e falei, vai que cola. Vai que cola. Vai que colou. Você sabe que ela tá ouvindo tudo ali. É, tá ouvindo? Tô ouvindo. Tá aqui do lado. Tô aqui ouvindo e tô... Mas tá você me conhece, meu amor? Você conheço, sabe? Já sigo. Já segue? Já segue e quer mais coisas. Sigo, e a pergunta que eu quero fazer pro Alex é a seguinte. Você tá pronto pra sentir o clima? Porra! Vamos esquentar? Vamos esquentar bora, esse clima? Bora. A primeira dinâmica do programa de hoje são os emojis, né? Você escolheu emojis que te definem. Alex, é com você. Fala os teus emojis. Um era um microfone. Tem a ver com a profissão ou é outra coisa? Com a profissão. Com a profissão. Pode falar pra você. Ai, que pena. Pode. É porque eu imaginei que fosse outra coisa também, né? Vocês também? Ai, sei lá. O microfone era um, porque eu sou locutor. Então, o microfone já define um pouco da minha profissão. É uma voz de locução mesmo. É. Eu sei que você escolheu uma pizza também. Pizza, porque eu amo comer, cara. Amo comer. Então, como eu não conseguia colocar todos os pratos, churrasco e tal, era só quatro emojis, falei, vou botar pizza, que eu acho que todo mundo gosta de pizza, né? Gosta de pizza. Aí e é esse isso. Carbo deu pra ver que ele vai todo pro braço, olha lá. É. Vanessa, é? O carbo foi pro braço, isso eu garanto. Então, mas eu odeio malhar, cara. Eu mas você colocou academia, o emoji. Coloquei academia, porque é uma coisa que eu faço, mas odeio. Entendeu? Então eu coloquei uma coisa que eu amo, que é comer, mas odeio malhar. A vida é um equilíbrio. Exatamente, isso aí. Você é uma pessoa equilibrada. Exatamente. E o Alex, ele escolheu também o emoji com a mão pra cima. O que significa isso? Evangélico. Evangélico. Testemunho de Jeová, mentira. É, eu gosto muito de festa. Festa. Entendi. Então, tipo, o que... Ah, aqui, ó. É, só o trap ali, já era. Eu tenho uma pergunta pessoal minha. Diga. Você tira a camisa na balada? Tiro, cara. Na hora que o negócio esquenta? Sim, eu tiro. Na verdade, eu espero os feios tirar primeiro, entendeu? É porque a gente tem que ser um pouco narcisista, né? Uhum. Não, tem que ver... Confiante. Isso. Aí eu falo, mano, todo mundo já viu logo de cara, meia-noite os caras tá tirando a camiseta. Fala, peraí, vou dar uma segurada. E aí, quando dá umas 2:30, 3 horas da manhã, eu começo, né? Tipo, pô, mó calor. Nem tô sentindo calor porra nenhuma, é mentira. É só pra, tá ligado, dar um... Alex, pode Fechou. Sentar na primeira. Então, com vocês, vamos ao segundo candidato. Bruno! Meu nome é Bruno Thiago Gervásio, eu tenho 30 anos e moro em São Paulo, capital, Zona Leste. Na verdade, eu não sou uma pessoa que procura alguém. Eu gosto que a pessoa apareça. Eu gosto de ser surpreendido. O que eu mais procuro em alguma pessoa é maturidade. Já tive dois relacionamentos. Um deles eu fiquei noivo e o outro eu casei. Sempre fui em relacionamentos longos. Um eu namorei até noivar e o outro eu namorei até casar. Eu não sou muito pela aparência, eu gosto mais de um papo legal, o jeito que a pessoa me trata e vice-versa. Eu sou um pouco da pegação sim, porém eu não tenho o objetivo de sair procurando pra namorar. Eu procuro a pessoa, se eu gostar dela, a gente começa a conversar, sair e ver o que vai dar. Minha vida amorosa é meio que uma surpresa, porque eu nunca procuro um amor até ele aparecer. Fala, Bruno. Olá, mano. Tudo bom? Como você tá? Tô bem. Chegou com tudo? Cheguei pra ser um finalista. Nossa! Bruno, você falou que não existe encontro perfeito, e sim um momento perfeito. Momento perfeito. Hoje é o momento perfeito pra rolar um clima? Tudo pode acontecer, né? Sentei que não... Tá muito fraco, cadê a energia? Vanessa, ele é misterioso. É essa amiga que tá perguntando a minha lobona, porque é um homem de energia. Eu quero, exatamente. Eu hein, viril, preciso. Cadê a virilidade? Cadê a virilidade? Quer ou não tá muito pra baixo. Então, Bruno, vamos aos seus emojis. Você lembra os quatro emojis que te definiram? Lembro. Lembra? Lembro. Então vamos lá, manda. Eu coloquei uma carinha de palhaço, que eu gosto de fazer umas piadas. Eu coloquei uma carinha calma, que eu sou muito calmo. Eu coloquei um par de olhos, que eu sou muito observador. E coloquei uma lua preta com uma cara de malícia. Olha, não usou o clichê que é o diabinho. Não. Gostei. Você é malicioso? Dependendo da situação, sim. Na hora certa. Isso aí. Vanessa, mudou de ideia agora sobre ele?
Pois é, eu tava achando ele meio fraquinho. Ele falou, tudo pode acontecer. Mas o que, que você quer que aconteça, principalmente? Como eu falei, tudo é um mistério, né? Tudo é um mistério. Acontecer. Um casamento. O que, que você acha de um casamento? A gente sair daqui e se eu casar. Acho tudo. Você se casaria comigo? Por que não? Ah, ele é misterioso. Tá jogando isso muito é um charme, hein? Tá muito assim. Tá jogando deixando, muito pro lúdico. Deixando no ar. Tá jogando ele muito tá atiçando vocês. Aí! Que vamos bater palmas pro Bruno? Bruno, pode sentar ali. Obrigado. Agora com vocês, eu acho que ele vai entrar que nem um cometa aqui, hein? Eita, que delícia! Harley! Meu nome é Harley, tenho 25 anos de idade, sou ator e modelo, sou de São Paulo, Zona Leste. Eu não procuro nada específico, porque as coisas boas vêm quando a gente menos espera. Então não espero nada. Eu me inscrevi no Sente Clima porque espero que algo bom aconteça aqui. Uma nova aventura, uma nova experiência pra mim. Aí eu tô na pegação, né? A gente tá aproveitando a vida, né? Sou novo ainda. E eu nunca namorei, nunca tive um relacionamento duradouro. O maior tempo que eu fiquei foi 8 meses. Eu procuro alguém pra me acompanhar nas minhas aventuras, né? Tô me aventurando, tenho 25 anos e quero alguém que participa desses bons momentos comigo. Viajar, praia, beber, gosto de sair, shows. Curto tudo, topo tudo, não tem vergonha. Fica aqui do meu lado, vem cá. Tá com medo? Não, de você, jamais. E da Vanessa? Não, também não. Preparado. Tá preparado pra, preparado. Pras minhas garras? Vontade, sinto-se em casa. Eita! Ó, é, Vanessa, boa. Ó o que ele falou, viu? Ó, você disse que o mais importante do primeiro encontro é a pessoa. Que não importa o lugar, você é muito romântico, né? Então, isso é o que te define? Não, basicamente, né? Não existe um date perfeito. O que importa é a pessoa. Às vezes roda um clima legal. Você pode estar na rua, pode estar num parque, num restaurante. Quem vai fazer rolê vai ser eu e a pessoa, né? Olha lá o sorrisinho. Ó, Vanessa, se dispensar ele aqui, tem um monte de gente sorrindo aqui. Você toma cuidado, hein? Ainda não. Cris, eu tenho uma pergunta. Faça. Quanto ele tem de altura? Tem 1,74. 1,74? É, quase a mesma altura. É importante a altura pra você, Vanessa? Não, eu ultimamente eu peguei um baixinho, um da mesma estatura que eu. Eu não tenho muito isso, não. Eu não importa a altura. Não importa. Não, na horizontal todo mundo tem a mesma altura. Olha! Tá, eu gostei. Senti que a Samira tentou boicotar ali, a Vanessa jogou a seu favor, então. Imagina, que isso! Tu tá deitada, né? É verdade, deitada. Talvez tá cansada, né? Levanta, vagabunda. É hora de dormir. É hora de dormir. Vamos descobrir os emojis que definem ele, né? Ver se o negócio fica mais apimentado. Afinal, a gente tá aqui já na primeira dinâmica. A dinâmica dos emojis. Quais são os 4 emojis que te definem, Harley? É um atleta, um avião, whisky e festa, né? O que você achou, Vanessa? Ele é, tipo, alcoólatra? Não. Ele bebe moderadamente, socialmente. Qual o nível? Socialmente. Socialmente mais? É. Beleza, então. E é atleta, então? Sou atleta. É? Esporte, luto. Olha, eu vi que você é ator. Porradaria, menina. Pois sim, é. Ator, modelo e bombeiro civil. Agora você trabalha como bombeiro civil, é? Bombeiro? Não trabalho mais como bombeiro civil. Não. Eu atuava antes na área, agora só como ator mesmo. Olha só. Agora então você se precisar de um RCP, uma recitação cardiopulmonar, um boca a boca, quem sabe? Eita! Às vezes eu preciso de uns cuidados, que eu já tô com uma certa idade. Mas você já apagou fogo? Precisou, eu apago. Eita, eu tô com fogo, minha... Tá pegando fogo. Eu senti que ela tá perguntando várias coisas pra você, hein? Negócio... Não quero esse favoritismo que aqui, hein? Até. Vamos lá, senta lá, Harley! Obrigado, palmas pra ele, vamos ver se o barulho tá alto. Vamos ao último candidato, Vanessa e Samira. Estão preparadas aí? Tô. Amiga, como tá o coração? Tá preparada? Tô preparadíssima, ai, pode. Com vocês, o quarto e último candidato. Ele. Lucas! Sou Lucas, tenho 27 anos, sou da cidade de Belo Horizonte nascido, mas atualmente eu vivo na cidade de Lisboa, em Portugal. Sou formado em marketing e publicidade, também sou formado um pouquinho em artes cênicas, faço um pouco de tudo, mas atualmente eu exerço o trabalho como gestor de redes sociais e publicidade. Procuro alguém que seja companheiro, que esteja ali do lado, disposto a ouvir, porque eu acho que não é só diálogo, é também saber ouvir, e deixar as coisas acontecerem e descobrir juntos. Já tive 4 relacionamentos só, tenho 27 anos. Primeiro me casei, voltei pro Brasil, tinha me casado com um francês, o segundo foi um namoro ali de 2 meses, depois tive mais um, e agora o último, que ficou 1 ano e 3 meses, que foi o que eu terminei antes de regressar pro Brasil.
até este momento, minha vida amorosa continue a nadar, porque até agora eu não encontrei ninguém pra... pra ser feliz pra sempre. Mas vamos continuar a nadar até encontrar alguém. Quem sabe não seja hoje aqui no Sente Clima. Tudo bom? Tudo bem, tranquilo. Sorrisão bonito, hein? Obrigado. Chegou com uma simpatia no olhar aí. Valeu. Eu acho, às vezes. Porque eu tenho uma simpatia. Você tem uma simpatia no olhar? Às vezes. Às vezes deixa passar, às vezes fica a simpatia. Depende de quem for. Olha só, e eu fiquei sabendo que você veio de longe. É um pouquinho longe. São 9 horas de viagem. Tipo, só pra plateia entender aqui, o que é esse longe? Eu vivo atualmente em Portugal, Lisboa. Então são 9 horas de viagem pra cá, pra São Paulo. E eu queria ir direto ao ponto com você. Então vamos ao ponto. Por que o emoji de berinjela? Então, vamos lá. Com censura, eu gosto muito de cozinhar e gosto muito de servir berinjelas grandes e bem servidas. Agora, depende da sua imaginação, Cristian. Entendi. Não, minha imaginação tá até gaguejando aqui, eu já tô indo além. Então... Né? Berinjela gratinada, assim. Olha, é. Quente. Bem, né? Quente. Depois sai da grelha, assim, ela exatamente. Quente. Exatamente. Deve servir pra fazer com que a pessoa fique satisfeita. Então, ó, quais são os seus emojis? Você lembra os 4? Sim, lembro. Foi a berinjela que eu já falei aqui com vocês. A gente tem também uma máscara de teatro, que são aqueles 2 emojis do teatro. Uhum. Porque eu sou formado em artes cênicas aqui em São Paulo, em Ibiúna. Também tem uma câmera, que eu trabalho com captação de imagem, filmmaker. E tem um gatinho, que eu gosto muito de gatos, animais. Que, na verdade, eu pus o gato pra simbolizar todo o reino animal. Mas eu tô aí. Abraço todos os bichos. Às vezes acho que sou amigo de alguns me morrem. Gosta de loba? Olha, loba. Minha alcateia, sempre. Gosta? Eita! Olha. Você gosta de lobas, plural. Claro. Alcateia é o plural aí, né? Pode ser uma loba solitária. Ou é uma loba. Pode ser uma loba... A gente vai descobrir junto, sentir o clima, né? Você... Vamos sentir esse clima juntos? Posso fazer uma pergunta? Mas ele é monogâmico, ele é poliamor, poligâmico, é o que que ele é? Não. Poliglota? Poliamor, poliglota, poligâmico. Que é muito... Várias lobas. Várias lobas, eu não divido, eu sou ciumenta, e aí? Então, na verdade, a gente vivencia, né? A vida tá aqui pra gente viver. A gente vai construindo algo com alguém, sentindo o clima e definindo como que vai ser. Sempre fui monogâmico, já tive experiência com relacionamentos abertos, mas também já vivenciei. O meu último relacionamento foi 100% monogâmico. Uhum. Acho que a vida é se descobrir e se permitir. E experimentar. E experimentar, exatamente. Alguma dúvida a mais? Ah, eu tenho uma... Eu lembrei de uma dúvida. Você já se relacionou com mulheres trans? Então, é a primeira vez, eu acho, espero eu. Espero. Vamos sentir o clima. Vamos sentir. Mas como eu te disse, eu tô no momento de descobrir a vida. Na verdade, eu sempre me considerei bi desde o início e ultimamente tenho me identificado como pansexual e tenho me deixado permitir. Então vamos ver se o clima vai me ajudar dessa vez. Ai, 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 vamos sentir o clima, palmas pra ele! Tá. Olha, aí, muito bom, hein? Mano. E aí? Gostaram? Achei interessante, eu nunca tinha visto a carinha deles. É. Tô vendo pela primeira vez junto com vocês aqui. E achei bem interessante as propostas ali, viu? Legal. Você tava... Gostou? Tentadoras, né? Tentadoras? Algum favorito, por enquanto, não? Por enquanto, não. Mas a gente também não tinha visto essa parte. A gente tava atrás das cortinas, foi muito surpresa. As entradas deles. A gente não viu, não viu. Eu não tinha visto eles ainda, né? Mas... eu acho que é fácil falar a melhor entrada. Qual que você acha que foi a pior entrada? A pior entrada... Assim, aquele que você falou, nossa, entrou mal. Já é não... porque naquele momento ali, a pior entrada pra mim foi o Alex. É o do emoji de palhaço? Do emoji. Só que aqui, olhando aqui, não foi tão ruim assim, achei. Só de ouvir ele foi esquisito, assim, De ouvir ele, assim, o jeito dele. Aí eu achei que ele tava muito... Quietão, né? Não, acho que ele tava ao contrário, tava muito atacado. O Quietão era o outro da barbuda. Ah, é por isso que esse que era o Alex. Ah, tá, entendi. Não, o Alex é o carecão. O fortão. Chegou muito alvoroçado, mas né? Mas pilhado. O Alex. Pilhado, assim. O da berinjela. O último. Eu gostei dele porque eu achei ele autêntico e achei muito legal esse discurso dele de experimentar, de viver. Eu acho que é isso, a vida tá aí pra viver. O da berinjela. O da berinjela quente. Sim. Quente e bem servida. Bem servida. Mas vocês que não estavam nos bastidores da gravação, o que vocês acharam dos pretendentes? Eu gostei do como chama? O cara lá do bombeiro. Eu gostei do bombeiro também. Eu achei ele diferente. Você gostei do bombeiro? Não, pegava não, mas eu acho que é a melhor opção. Se fosse pra escolheria com alguém... Olha, eu gostei da apresentação dele. Ele se apresentou legal. É disso declarando aqui ao vivo. Sim, se fosse pra dividir... Ia lá, eita, olha. Relo no Cris, relo nela. Ia lá, já vem. Eita, gente. O que vocês estão dando pro Ted aqui? Pera aí.
Me vê mais será um, que vem? Seria o quinto pretendente, acabou, o Ted? Amiga, você acha que se o Ted estivesse lá como quinto pretendente, ele teria ganhado? Teria, com certeza, mano. Repescagem. Teria ganhar segunda temporada, no de lavada. Gente, por favor, acaba, já escolhi pelo jeito. Ó, o chat dele ali tá dividido entre o Lucas e o Bruno. Carinhoso. Lucas e Bruno. Lucas e Bruno. O rapaz barbudo mais silencioso que elas falaram, né? E quem é o Lucas Bruno. É o último. Você gostou Lucas desse é rapaz? O da berinjela. O rapaz, eu achei legal. Ele é o segundo, ele seria o meu segundo ali da lista, eu acho. O entendi. Rapaz. Barbudo. Tá, eu gosto do Alckmin, sim. Eu achei... O único bom pra mim foi o coisa lá. O bombeiro. Bruno? É Bruno, é o ator. Harley. É o cometa. É o bombeiro. Não, o bombeiro é o único bom, assim. Os outros três, não dá, não, mano. Tá, espero que você escolha ele. Vamos ver a dinâmica. É o único que eu dividiria. Vai ter dinâmicas, inclusive. Vocês podem dar seus palpites na hashtag lá no Twitter, que agora é o X, né? Sente o clima. Dá seu palpite lá no X, no X. Sente o clima, hashtag sente o clima. Tá, fala aí quem vocês acham que vai ser o vencedor do coração. Nossa, é difícil, viu? Difícil. Harley, gente, eu quero saber. Team Harley. Vocês são Team Harley? Eu vou até pegar aqui, ó. Eu sou o time número... O rapaz barbudo, eu acho que vai ser o rapaz barbudo. Ela não gosta de barbudo, ela barbudo. Ah, eu não vou pegar spoiler aqui, não gosta de barbudo. O barbudo é o Bruno. O barbudo é o Bruno. O Harley. Bruno, tá. A gente vai escrever no papel, é isso? Um, dois, três. Bom, vocês não vão participar da dinâmica, porque vocês já participaram ali. Mas... Zu, Ted, Mauro, vocês vão escrever aqui quem vocês acham que vai ser o vencedor do coração da Vanessa. Ah, quem valeu, será que vai levar? E no final levar? Do programa, a gente vai revelar o palpite da Zu, do Ted valendo... e do Mauro. Valendo? Bolão ao vivo. Valendo quantos mil milhões? Ó, um envelope aí. Ah, mas é só pra eles. Eu tô... Um envelope. Você já sabe. É, você sabe. Você já sabe. Não, né? A Vanessa quer participar também. Ah, eu quero falecer um dinheiro. Ó, canetinha. Canetinha. Eu vou precisar só de ajuda dos universitários de você que eu não lembro. Eu vou falar os quatro nomes. Eu vou falar os quatro nomes. Vamos lá. Quem Harley. É não, falo por ordem, o primeiro. Por ordem? Primeiro por ordem, eu vou precisar bombadão, de ajuda. Alex, a loba tá doida pra experimentar essa berinjela, as ideias. Alex, respeito. E não mentiu. Lucas, depois? É que eu gosto. Segundo é o Bruno. Verduras, né? Você é vegano. Terceiro, eu gosto de verdura. Terceiro, Harley. É verdura, berinjela? Não, é legume. Quarto é o nosso. Que português, merda, né? Sei. Quarto é o Harley. Lucas. Terceiro é o Harley. É, terceiro. Quarto é o Lucas. Isso. Lucas, português. Que veio de Portugal. Isso. Tá, e o segundo é Lucas também? Bruno. Não, não gosto de um Lucas. Bruno é o barbudo. Alex, Bruno, Harley. Não, eu só tenho um Lucas. Ah, tá, então mas é, eu tenho problema com o Lucas mesmo. Ih, caralho. Olha, o Ted é Lucas também, né? Ah, é? Que pode ser um bom probleminha. Mas eu me relaciono muito com o Lucas. Ah, tá. Eu já tive é vários Lucas na minha vida. Ih, então eu acho pode... que eu sinto o clima. Eu escrevi meu nome aqui, ó. Escrevi meu nome em cima pra saber que fui eu. Meu palpite é esse. O Lucas sempre te acompanha, né, Vanessa? O Lucas tá sempre na sua vida te acompanhando, né? O nome aqui? Sempre tem um Lucas ali. Sempre tem um Lucas. Seja na amizade, num coisa. Tá. Mas será que dessa vez foi diferente? Veremos já. Eu tenho quase certeza que foi o bombeiro. Ó, Tark Vaga, né? O bombeiro. As opiniões de vocês. No final do programa, vou revelar se vocês acertaram ou não. Tá ali, ó. Ninguém vai mexer. Aí. Preparados para os próximos blocos? Eu tô super... Sério, eu quero ver como é que foi esse Dark Room. Exato, eu tô curioso pro Dark Room. Dark Room é a última dinâmica, inclusive. Eu vou dar spoiler, use bastante a hashtag aí. Com os palpites de vocês, a gente vai exibir os comentários de vocês que estão assistindo foi o programa muito caliente. Com a gente. Ah lá, aí, ó, eu ia falar. Ó lá, aí não entrou ninguém. Comenta muito usando a hashtag Sente o Clima. Vocês podem aparecer muito, aqui ao vivo, gente, no React. Bora. Então, vamos lá? Vamos. Algum adendo? Querem falar alguma coisa? Eu quero pegar assistir, pipoca cara. De novo aqui, quero então. Vou pegar a pipoca. Roda aí, sente o clima. O clima tá dando um tesão. Fica aí preparado pra segunda dinâmica. Porque essa vocês vão participar, a plateia vai participar. Os pretendentes vão participar e vocês aí de casa... Participa à distância aí assistindo, viu? Dadas as primeiras apresentações, a gente vai pra segunda dinâmica do dia, que é a seguinte. Um quiz. Um quiz sobre sexo. Essa vai ser uma maneira da Vanessa conhecer melhor os gostos dos nossos candidatos que estão aqui, certo? Então, ó, vocês estão com plaquinhas aí, ó. Mostra aí pra galera. A plaquinha sente o clima. E a plaquinha que vocês viram aí é sem clima, certo? Eu vou falar situações e vocês vão falar se vocês sentem o clima ou se vocês não sentem o clima, tá? E aí depois eu vou falar a resposta dos nossos pretendentes pra Vanessa avaliar, né? Falar assim, opa, ele sentiu o clima com uma coisa que eu não gosto.
entendeu? Sim. Então eu vou falar situações e vocês me falam se vocês sentem o clima ou não. E a plateia também. Muito bem? Então vamos lá? Eu tô preparada, preocupada, cuidando aqui da loba. A primeira situação é a seguinte. Conchinha pós-sexo. Sente o clima ou não? Eita vida. Ó, o Alex sentiu o clima. O Bruno não sente o clima. O Harley sentiu o clima. E o Lucas sentiu o clima. Então, o único que não sentiu o clima numa conchinha pós a hora H foi o Bruno. Tá acostumado a pedir tá. Uber. E depois... vocês duas aí, cadê, cadê? Ah, meu amor. Eu sinto o clima, eu gosto de uma conchinha. Gosta da conchinha? E a Samira? A também. Vanessa gosta da concha. A concha, ela tem o seu valor. Sim, ela claro. Traz um aconchego. E se as pernas não for aquelas pernas de lobo peludona? Ai, menina, a loba não se aguenta. O que é que você acha, velha? Ah, eu gosto, mas eu gosto... Nova, né? Por favor. Eu gosto... Não, mas as pernas podem estar parado. Não você gosto gosta super peluda, não. Você não gosta daquelas pelas, não. Aquelas pernas... Parece aquela assim, perna tipo de... Um aramezão um arame fartado. Não, mulher. Mas a concha é importante. A concha é importante. O que não gostou, um perdeu pontos. O que não gostou realmente... É o Bruno. Bruno, sinto muito, você está eliminado. Nossa senhora, nossa! Mas nem foi uma dinâmica de eliminação ainda, foi, uma dinâmica de conhecer o candidato? Eu posso me explicar o porquê? Bruno, quero por que, Bruno? Fala. Que eu prefiro ficar olhando olho no olho, não ficar... No, na conchinha. Que isso, é oftalmologista? Você ouviu o que ele falou? Olho no olho. Olho no olho, é. Aí dorme um de frente pro outro. Aí sim, dorme de frente, fica assim olhando. Ah, abraçado de frente. Isso. Fica assustador, né? É um pouco... Ai, eu achei meio... Vamos pro próximo. Sadomasoquismo. Sente o clima ou não sente o clima? Eita, mulher. Meio a meio? Meio a meio. Não, não. É um ou outro, gente. É hora de decidir. É. Eita. A Alex sentiu o clima. Bruno sentiu o clima. Harley sentiu o clima. E o Lucas sentiu o clima também. Eita, que agora todo mundo sentiu o clima, hein? Até a plateia aqui tá um negócio assim, ó, dividido, viu? Cadê as meninas ali? Vanessa? Deixa eu ver ali como elas estão. Sentindo o clima ou não? Sem clima! Ah, eu acho que tem que ter parcimônia. Tem que ter, assim, uma dose. Talvez, assim, um tapinha na bunda. Um tapinha dói, um tapinha não dói. Acho que só um tapinha não, na bunda, assim, uma coisinha. Um puxão no cabelo, assim, atrás. Aí, o Alex ficou nervoso aqui, que ele falou, ah, mas tinha que ter um meio termo, olha. É. O seu negócio é mais leve, Alex? Não, o meio termo não tinha pra gente. Pra ela tem um meio o termo? Alex. Ah, lá, lá. Você viu? Ah, é um meio termo. Ah, então bota aqui, vamos girar aqui, meio termo. É verdade. Nós íamos fazer isso, meio termo. E eu vou deixar porque criou um conflito aqui no palco. Eu não quero conflito, eu quero clima. Mas quem aí é hardcore, tipo... Porradaria, eu sou rindo. Porradaria, igual rindo. Eu gosto de massacrar, assim. Ai, deixar a pessoa... Não, não. Poxa, um soco na costela, quem... Tá todo mundo mais ou menos aqui, todo mundo meio termo. Ô, Cris! Eu acho que eles estão meio que dependendo de você aí, assim. Entendeu? Ô, Cris! Oi! Mas assim, vou fazer uma pergunta que eu acho que vai interessar a loba. Gosta de bater e de apanhar? Gosta também? Boa! Sem boa! Clima. Sem clima. Essa não tava nem na pauta, eu vou até pra. Nem um soco. Sem clima. Sem clima, sem clima. Tem que gostar um chute no saco, não? Lucas, sim. Calma aí, Lucas sentiu o clima pra assim, sua pergunta aqui, viu, Samira? Você gosta de dominar a lobona assim, bem? Ai, tem às vezes que eu gosto, mas pronto. Eu sou muito submissa também. Ah, você é mais pronto. Submissa. É, muito cadelinha, assim. Vai. Dá uma batida. Au, au, au! Como que é? Como que é? Au, au! Vamos pra próxima, que essa deu polêmica. Vai lá, ó, pornô, pra dar uma apimentada na hora do sexo. Sente o clima ou sem clima? Na hora do sexo? Sem clima, sem clima, sem clima, eita, sem... Três pessoas na plateia sentiram o clima. O resto aqui, ó, tanto os participantes quanto a plateia, tá todo mundo sem clima, viu? Alex sem clima, Bruno sem clima, Harley sem clima, Lucas também sem clima, viu, Vanessa?
É, e pois aí? É. Deixa eu também aí. Sem clima, sei lá, porque... Ai, vai assistir um pornô na hora do sexo é porque tá precisando de um estímulo que a pessoa não tá conseguindo propiciar naquele momento, né? E a Samira ali, ela tá com a plaquinha de sentir o clima. Ah, né? Eu gosto da putaria. Quanto mais putaria, melhor pra mim, sacanagem, eu adoro. Muito bem, ó, eu vou pra próxima aqui, vocês estão preparadas? Então, estou. Ó, essa é bem interessante, viu? Quero até saber se vocês vão entender o termo que eu vou usar aqui, viu? Roleplay, sente o clima? É, aí ficou todo mundo. É roleplay é aquilo. Ah, fazer pra quem um não teatro. Sabe, teatrinho, dá aquela atuada, ó. Fazer uma atuada. Hoje ah, eu não sou o Christian, eu sou o Roberto. Então vai lá, vamos ver as plaquinhas primeiro. Ih, o pessoal não gosta de atuar aqui. Ah, eu fico meio em dúvida, acho engraçado. Você não faria a Beth com ele? Sim. Ó, nenhum sentiu o clima aqui, viu? Deixa, vamos ver elas como que tá. Ai, não sei. Muito caricato, eu acho. Eu acho meio palhaçada. É, muito caricato. Vocês não sentem o clima, na então? Na hora eu ia ficar rindo. Meu nome é Roberto. Que história é essa? Tá louco? Ai, eu vi fazer um encanamento aqui, eu ia começar a rir. Eu também. Vou para a próxima, então. Diretor, vamos lá. Ai, ai, ai. Essa, Samira, eu já sei qual que ela vai levantar. Eu não sei a Vanessa. Olha aí. Mas estávamos falando de putaria. Ah, sacanagem. Ou seja, agora... Mas a Lupa gosta não putaria, eu gosto não lobona. Gosto de putaria, então, ela vai não... gostar dessa que ela eu vou falar agora? Pornô, eu tô parando com pornô. Vanessa, essa é para você, então, ó. Menage. Sente o clima ou sem clima? Vamos lá, todo mundo levantando, deixa eu ver. Muito bem. Alex sentiu o clima. Bruno sentiu o clima no homenagem. Harley não sentiu o clima. E o Lucas não sentiu o clima também. Ah. Ficou dividido aqui o negócio. Sem clima? Ué? Ai, é porque assim... eu sou ciumenta, eu sou insegura. Eu tenho medo, assim, na hora do homenagem, eu ficar sobrando, acabando, assim, insistindo. Eu falo assim, eita, eles estão tendo muito entrosamento, nossa, né? E aí, eu ficar assim, de lado, só observando uma coisa voyeur. Eu tenho um certo receio, mas é questão de segurança. É, eu prefiro só dar atenção mesmo pra uma pessoa e pronto, e é isso. Essa foi a última pergunta aqui do quiz. E agora a gente vai ver quem deu mais respostas iguais à da Vanessa. Harley e Lucas foram os que mais, nessa dinâmica, deram match com você. Olha, ótimo. Amiga, você tem um negócio com o Lucas, né, menina? O Lucas, pois é, Lucas me persegue. É na amizade, é no relacionamento. Ó, quem menos teve conexão com você nessa dinâmica foi o Bruno. O tá. Bruno. Poxa, eita, Bruno. Ih, tá anotando lá, hein? Ela tá anotando. Menos. Eu fico com medo que ela anota tudo ali. Vou anotar. Anota, amiga. Não deixa passar nada. Vamos à próxima dinâmica. E essa próxima dinâmica eu vou contar com a ajuda da plateia. Quer dizer, vocês vão ajudar a plateia. E a Vanessa e a Samira vão estar avaliando a resposta de vocês que vão estar ajudando a plateia. A Vanessa tá ali anotando tudo. Eu vou chamar a plateia agora pra interagir. Eu quero o meu super microfone, que chegou a hora da plateia. Chegou a hora de vocês. Super microfone. Super microfone, um super... que delícia, eita, eu quero também. Que esse microfone é a berinjela, hein? Nave Maria. Lembra do Faque Amoroso que eu fazia na internet lá atrás? Era um quadro de perguntas amorosas, onde o público mandava perguntas amorosas e eu respondia. Só que hoje eu tô aqui com um apresentador. As dúvidas amorosas vão ser da plateia e vocês vão responder a mesma dúvida. Eita. Certo? A Vanessa e a Samira vão estar avaliando a resposta de vocês. E aí, a gente vai ter mais uma conclusão e mais uma etapa passada. E eu não queria falar nada, mas depois dessa etapa... Ai, que bom. Não queria fazer isso. Ai. A gente vai eliminar um candidato. Ai. Depois bem, dessa Lobona. Dinâmica. Pensa bem, Lobona. Ai. Lobona, você vai eliminar um candidato, ai. Tá bom? Não. Então veja bem o que você vai anotar aí ou o que você vai desenhar aí nesse caderninho, tá bom? Vou fazer um desenho coração. Eu amo todos. Localizei a Luana. Luana, levanta a mão. Eita, Luana, o que você quer saber? Luana, eu queria saber a sua dúvida amorosa aqui no Faque Amoroso, no Sente o Clima. O cara começou um relacionamento novo, me bloqueia e sempre volta pra pedir ajuda. O que eu devo fazer? Um ex seu, um ex seu.
É. Entendi. Pra e ele cortar. Vem pra pedir ajuda? É. Ou vem naquele momento de carência? Não, ajuda. Ajuda tipo, financeira? Que tipo de ajuda? Ah, financeira, pra arranjar um... É, trabalho, tudo, né? Tá tudo ligado. Terminou, saiu fora, não teve traição? Não. Quer dizer, da minha parte não, da parte dele eu não sei. Você não sabe. É. Te bloqueou e quando precisa te desbloqueia e pede dinheiro. É. E a última ele desbloqueou pelo da atual. E me mandou mensagem. Pelo da atual? Da atual. Vale você é agiota, mulher? Pois é. Isabé é isso. Queria ter todo esse dinheiro aqui. Eu tô quase virando agiota também. Vamos falar com os candidatos. Você quer saber o que as pessoas fariam no seu lugar, então, né? É. Então a gente vai descobrir um por um. Chamava era a polícia. Como a gente pensa em tudo, pra não dar zica aqui o jogo, a gente vai colocar fone em quem não estiver respondendo. Pra, né, o Harden não copiar a resposta do Bruno, o Lucas não se inspirar pra responder. Porque o último a responder se inspira nos três e dá aquela resposta de mestre, né? Então, vamos colocar fone em vocês e vocês vão ter que responder com o coração de vocês. Então, galera de casa, vamos começar a dinâmica agora com ele, o Lucas. Os outros participantes estão todos de fone. Lucas, vem cá. Bora lá. Melhor falar longe deles pra não ter erro, né? Claro que sim, pra não roubar ideia, né? Como que você responderia a ela? Da melhor forma possível. Da melhor forma? Eu penso assim, no caso da Luana. É alguém que não quer estar presente na minha vida porque não quer ter um relacionamento. Então não precisa manter. Acho que é jogar errado e falar, olha, não deu certo nossa relação, né? É o seguinte, poderia te ajudar, sim. Acho que a gente tá aqui pra ajudar um ou outro. Mas acho que a gente já tá invadindo um pouco o espaço um do outro. Então segue a tua vida, eu sigo a minha. E vamos ser felizes cada um no seu canto. Acho que seria a melhor solução. Uma cortada com classe. Claro. Tem que ser. Gostei. É realmente isso. Você... Já acabou o relacionamento, é cada um por si, vai, vaza, se vira, acorda, vagabundo, tá na hora de dormir, é isso aí. Podemos ir ao próximo? Pode ir ao próximo, tá autorizado. Lucas, preparado? Preparado, sempre. Então, vai lá. Eu acho, sendo curto e grosso, já que não teve a hombridade de se despedir da forma correta, só bloqueou e mandou, cagou pra você, acho que você só tem que bloquear também, deixar ir embora. Não tem essa de vir atrás depois. Precisa. Não precisou antes, na hora de ir embora. Vai precisar agora. Já dá uma cortada. É, só corta de vez e deixa ir embora. O que você achou, Vanessa, da resposta dele? Também, gostei. Realmente... Bloqueia logo também, não deixa... Ele nem tem contato. Se afasta, criar, né? Não dá intimidade, não dá intimidade. Afasta, só deixa. Não dá intimidade, finge que não existe. Se ele continuar chamando... É, finge que morreu. Sei lá, é isso. Gostei. Gostei. Harley, obrigado. O Bruno passa o fone pro Harley e o Bruno vem aqui do meu lado. Vamos ver o que o Bruno tem Bruno, pra fazer, né? Agora é hora de se redimir do último jogo, hein? Chegou a sua hora. Você lembra do que ela falou, do problema dela? Lembro. Então vai lá, o fac amoroso é seu. Então, na minha opinião, eles não têm que ter contato. Se acabou, já era. Uhum. Já começa por aí. E ainda bloqueou pelo da namorada e depois desbloqueia por lá pra pedir dinheiro. É muita cara de pau da pessoa. Eu já bloqueava e não respondia. Eu sou curto e grosso. Dessa forma. Não ia ter nem resposta. Não. Esse tem que ficar no passado, senão eu estaria com a pessoa. Vanessa, o que você achou? Mas curto e grosso, é direto ao ponto? Isso pra mim é como se fosse um defunto. Morreu, acabou. Não página tem mais. Virada. Página virada. Tem esse negócio de ter amizade, de ter empréstimo. Não, meu amor, já era. Não quis aqui, eu também não quero. É isso, se vira. Muito bem, então, Bruno. Eu acho que gostaram da sua resposta ali, viu? Foi direto ao ponto. Obrigado, Bruno. Palmas pra ele. Alex. Eu. Vai lá. Lembra do que ela falou? Lembro. Então... Cara, eu botava pra fuder com ele. Botava pra fuder. Gostei! Brindava, mandava pra mulher dele, falava, isso aqui, ó, seu marido tá pedindo dinheiro pra mim, sustenta seus machos, entendeu? Chamava de vagabundo, o raio que o parta. Se continuasse, printava, postava no Instagram, no Twitter, no tudo quanto é que é, no Orkut. Expor. A plateia gostou, hein? Entre ter paz e ter razão, eu escolho ter paz primeiro, tá ligado? Depois a razão e depois eu escracho mesmo, foda-se. Tá ligado? Não vem mais atrás. Caraca! Vagabundo, não, mano. É, mas tem que ver também como ela acostumou ele, né? Se ela tinha esse lance de liberar uma grana também de vez em quando e tal, então tá mal acostumado. Mas mesmo assim, me bloqueou, já bloqueei logo de cara. Me chamou por outro número, cara, vai se fuder. Vai tomar no cu. É isso. Caraca! É isso. Alex, gostei da resposta. Palmas! E agora, vamos ouvir dela. Vocês gostaram aí da resposta dele? Eu achei que ela tá muito surtada essa aí, viu? Pedir dinheiro, mano. Não, faz parte. Eu acho que eu também surtaria. Não, na verdade, não, o cara eu te bloqueou. Pensa, o cara te bloqueou. O cara te bloqueou. E aí te chama pro número da ex, mano. É muita sacanagem, velho.
Da atual, no caso, né? É. Porra, pedir dinheiro. Não, eu ia falar aqui, eu acho, mas acho que também tem que ter um pouco de tranquilidade. Não precisa sair assim, surtando, agredindo ele. Acho que você precisa ter um pouco de respeito também. Não, imagina. Eu achei que a Vanessa ia gostar da resposta. Não, acho que a falta de respeito começa quando a dele termina. Assim, pode ter uma resposta mais controlada, não precisa surtar. Assim, vou quebrar. Você que ela chegar assim, caralho, não vou emprestar nada. Sentindo uma DR aqui já, a primeira DR do casal. Ah, nossa, a primeira DR. Pode. Continua, pode continuar assim, que eu gosto. É que eu penso assim, amiga, vê se você concorda. Eu acho que o sentimento tá ok, só que a forma de comunicar é too much, assim, é demais. É verdade, um porque mais... a pessoa pode estar realmente precisando. É, falando, nossa, então. Eu tô desesperado. Eu tô precisando muito desse dinheiro. Mas de tanta gente pra pedir dinheiro, ele pede pelo celular da ex, da atual, mano. Às vezes ele foi assaltado, né? Não tem certeza. Imagina, foi bloqueado. Ela falou, ele bloqueou, ela bloqueou ele. Bloqueou, depois desbloqueou pra pedir. Exatamente. Mas você costuma ser assim mais exaltado, Alex, pra lidar com as coisas? Ou essa situação te deixou bravo? Primeiro eu sou de boa. Aí primeiro igual bloqueio. Bloqueio eu ia falar, mano, bloqueou, foda-se, eu vou bloquear também. Mas aí me chamar pelo número de outra pessoa atual já é demais. Anotou aí, Vanessa? Tá anotando. Tá anotando, amiga. Faz um desenho, fazer um vai. Um desenhozinho aqui, ó. Vai. Uma estrelinha. Alex, vamos. Obrigado. Palmas pro Alex. Vamos dar mais uma chance pra cada um de vocês. A Samira, ela vai fazer uma pergunta pra cada um de vocês. E vocês têm 30 segundos pra responder. Antes da gente chegar no momento decisivo. Que é a primeira eliminação aqui do Sente o Clima. Samira, tá pronta aí? Totally, completely. Você pode começar perguntando pro Alex. É, a primeira pergunta pra ele trabalha? Sim, eu sou locutor. Ah, é, quanto você tem de altura? 1,78. Tem tatuagem? Várias, 26. Tá. Legal. Tá. Ai, 15 segundos ainda. Pra tem saber mais detalhes do Alex. Você prefere Wanda ou a Fênix? Fênix. Não. Então, muito obrigada. Pode pedir Uber. Eita! Brincadeira. Bom, acabou o tempo. Vamos ao Bruno agora. Samira, você tem 30 segundos de frente com o Bruno, sem ver o Bruno. Bruno, você trabalha? Trabalho. Você mora só? Moro. Faz tempo que você tá solteiro? Quase 4 anos. Quase 4 anos. Quanto você tem de altura? 1,71. Tem tatuagem? Muitas. Calça quanto? 39, 40. É, sei lá, você gosta de... Você joga alguma coisa? Eu não online? Jogo. Online? PC? Game? Você é gamer? Um pouco. E gay? Não. Brincadeira, tá ótima. Tempo na tela, 30 segundos, muito obrigado. E agora... Vai ouvindo aí, Loba, que eu tô ouvindo. Vai anotando aí, gente. Agora vocês têm 30 segundos aí com o Harley. Tá, Harley, onde você mora? Itaquera, São Paulo. Aqui, Itaquera, São Paulo. Isso. Você mora só? Sim. Você trabalha? Sim. Quanto você tem de altura? 74, 1,74. 1,74. Quanto você calça? 42. Você usa roupa muito colada, justa? Não, mais ou menos. Você bate um cabelo, não? Gosta de fazer drag? Se montar, não, né? Não. Você é gamer? Não. Não gosto de gamer. O que você faz no seu tempo livre? Pratico esporte, atuo. Já foi na The Week? Acabou o tempo. Preparados pro Lucas? Meninas, anotaram tudo do Harley? Não. Então eu vou dar 30 segundos agora pra vocês com o Lucas, que veio diretamente de Portugal. Manda. Podem começar. Portugal. Pode começar, tá? Lucas, você mora no Brasil ou em Portugal? Moro em Portugal, mas posso mudar pro Brasil. E a verdade? E a verdade é essa, posso mudar pro Brasil. Você pode mudar pro Brasil, tá? Você mora lá sozinho? Sim. O que você foi fazer lá? Trabalhar e estudar. E você trabalhou? Sim. E estudou? Sim. E tá fazendo o que aqui? Não, aí você... você tem quanto de altura? 1,85. 1,85. E quanto você calça? 44, 45. Você prefere cueca slip ou boxe? Boxe. Acabou o tempo. Quanto você calça? 44, 45. 44, 45. Ah, agora eu tô entendendo tudo aqui nesse jogo. Samira, é o seguinte. Dela, né? Você vai fazer uma premonição agora nesse jogo, fechou? Você tem um envelope aí. Eu quero que você escreva qual dos 4 participantes você acha que vai ganhar, que a Vanessa vai escolher. É tipo Death Note? Não deixa ela ver. Ah. Você vai colocar, escrever e enfiar no envelope. É o momento premonição do game aqui. Amiga,
Vamos ver se você conhece bem a sua amiga. Sem sinal, ó o sinal, ó o sinal. Você vê a tua linguagem corporal. Vanessa, baixa a cabeça, baixa a cabeça. Olha, eu vou falar uma coisa, por linguagens corporais. Pra mim, acho que às vezes, alguns sentimentos despertam sons. Não, só escreve, não fala o nome. Eu não sei, é. Alguns sentimentos despertam sons. E ela tava muito gemedeira. Aqui, ela tava assim, tipo uma sinfonia de Beethoven pela xereca. Enquanto ela ouvia? Era, menina. Aí eu vou colocar aqui, vamos ver. Eu não sei se vai acertar. Tá valendo um carro zero ou não? Tá valendo um date. Mas não é meu, então. Meu date, né? Não pra ela. Não, vai, amiga, eu tô aqui por você. Pronto, já postei. Você acha que você conhece o gosto da Vanessa? Você acha que você vai acertar? É que a Vanessa. Será? Vamos ver, pode ser. Tá? Amiga. Eu ainda não decidi também, eu tô indecisa. Assim, a gente se conhece bastante tempo, eu acho que sim. Mas aqui, é o que eu tô achando, que vai que te traz um babado. Então, deixa aí bem escondidinho, que no final do programa a gente vai revelar esse envelope. Viu? Vocês acham que a Samira acertou? Sim. Sim? Então vamos pra eliminação. Vamos pro momento que vocês tanto estavam esperando. O momento que vocês não estavam esperando, mas vocês de casa, é sim, agora, né? Que eu decidi. Vocês querem saber qual é o primeiro eliminado de Vanessa Wolff? Agora é com você. Eu preciso que você elimine um candidato, Vanessa. Com quem você não sentiu o clima. Fala pra gente. Eliminado. O quê? Eu tava filmando! Eu quero saber por que fez isso! Aqui a gente faz o clima acontecer. Eu não sei. A gente corta no ápice da audiência. Para! Usando a hashtag Sente o Clima no Twitter, a famosa X, ou no Threads. Aí. Sente o Clima, tamo em o quê? Sexto lugar no Trending Topics. É sério? Tem que aumentar, gente. Bota pra subir esse negócio. Bora subir, ó. Eu não tô aceitando. Bora, gente. Quem tá me assistindo aí no meu canal na Twitch, bora, meu amor. Barbarizar também no Twitter. Gente, vamos colocar pra subir. Isso aí tá... E manda sub. Quem vocês acham que foi o primeiro eliminado? Ah, eu... Comentem na hashtag. Eu nem lembro. Eu acho que foi o maluco tatuado, assim, tá ligado? Ele tem uma vibe de... Você não falou que era outro? Ah, eu mudei agora. Mudou agora. É, porque o maluco tatuado, ele é mais agressivão, assim. Eu senti que não é seu perfil. É, eu gosto de uma pessoa mais centrada. Eu já sou perturbada. O tatuado, ele é fake nerd ou... Fake nerd, completamente. Que seria fake nerd? Trembolona. Ele cheira trembolona. Fake nerd. Devosterona. É, os hormônios, ó. É porque eu já sou meio perturbada, né? Então tem que ter uma pessoa mais centrada pra equilibrar, né? A gente precisa de uma pessoa mais sã. Quem é uma pessoa que é uma... perturbada da cabeça. Precisa de uma pessoa mais sã. Pra equilibrar um pouquinho. Pra dar um equilíbrio. Pra então... equilibrar esse relacionamento que talvez esteja acontecendo ou não, a gente vai descobrir no fim do programa. E tem aquele lance também que falam de que cada um só tem pra oferecer o que tem dentro de si, né? Como é que às vezes você vai ter um relacionamento com uma pessoa que você já vê que logo de cara ela já, né, que te oferece algo? Que Priscila Azul, gente. Ah, gente. Isso. Entendedora de reality de relacionamento. Inclusive, vou te chamar pra fazer uma dinâmica de reality aqui, então. Eu quero. A dinâmica do Sente o Clima. Pode ser. Vamos fazer a dinâmica das plaquinhas aqui? Uhum. Bora. O Mauro e o Ted vão ter prioridade nesse jogo, porque eles participaram. Nossa. A Azul fez bastidores e o bastidores. Então vocês fizeram o episódio. Mauro e Ted. Tá. Vão ser descabaçados aqui ao vivo. Que isso? É. As ideias. Que delícia. Descabaçados. Quem vai ver essa proeza de descabaçar? É. Eu vim achando que era só assistir, agora vai me descabaçar. Fecha ali. Que isso? Olha como é que ela tá, Jalobó. Menagem às suas garras. A gente tava falando de menagem, entendeu? Inclusive, vou lançar a primeira. Menagem. Sente o clima ou sem clima pra menagem? Inicialmente... Ele tá pensando, fala, meu amor. O Cris adora homenagem, esse Cris aí. Vamos sentir o clima? Vocês não fazem, não. Mas o negócio é que, tipo assim, como é que eu vou falar que eu gosto do homenagem se eu não tenho nenhum? Como é que eu vou querer dois? É difícil, né, mulher? Mas faz. Depois. Mas não surge, não, tipo assim, nos aplicativos. Assim, amiga, porque eu já fui marmita. Marmita eu já fui. Marmita é homenagem? Marmita de casal? É. Já fui. Se você já esteve em uma relação com mais de duas pessoas, mesmo, valeu. Mesmo que seja briga, porrada, tá bom? Não, brincadeira. Olha, eu já fui, mas eu não gosto muito, não. Vou ser sincera. Eu vou tentar de novo. Vai que foi uma vez. Senti que eu ia ser rasgada no meio, não do jeito que eu gosto, falando no sentido de puxa pra lá, puxa pra cá, eu não sei o que é que faz na hora, eu fico perturbada. Aí. Tipo, eu não acho ruim.
Mas não é a minha prioridade também. É. Então eu não sei dizer agora se sinto... Se surgir... Eu não tenho vontade. Vai. Ai, que homenagem. Se hoje, tipo assim, hoje ali. Hoje. Hoje ali, assim. Daqui a pouco, não, assim. Pode não, sentir. Assim. Não, caralho, não. Não. Assim. Peraí, não dá pra falar. Mal vivo. Fala! Ai. Tem que sentir o clima e falar. Vai, eu é. A placa falar com você. Peraí. Não precisa nem falar, só levanta a placa. A gente vai olhar. Eu acho que assim, não é minha prioridade, mas se tiver que acontecer, vai acontecer, tá ligado? Sim. Se tiver que acontecer, vai acontecer. Ó, o Maurinho, ele tá no meio a meio. Eu nunca, a Vanessa não curte. Eu nunca fiz. Mas nunca. Assim, eu nunca fiz. Não, a cara dela nunca fez. Não, realmente, eu nunca fiz, não. Mas... O que eu tenho? Eu temo ser colocada de lado, que eu sou insegura. De lado? Colocada assim, sabe? Ah, fica aí que vamos aqui. Agora eu gostei mais desse... Aí você gostei se impõe. Mais do babado. Aí eu falei, epa, aí tem que me impor. Aí vem realmente... Voyer, ah, é? Você não gosta. Então voyer, você é voyer na hora, não. Mas eu tenho medo do constrangimento. Voyer, ficar olhando? Tipo assim, agora eles estão ali se pegando, você tá aí eu, lá. Não, eu fico, aí eu fico triste, eu começo a chorar. Você porque, nossa, eu fui deixada aqui, eu marquei toda uma cerimônia. É, se foi você que organizou, aí, aí deixo, é foda, eu organizei, né? Eu coloquei... Fez todo um ambiente. Pedi pra você buscar água, imagina. Aí, vai buscar água pra buscar gente. Água pra gente, que eu tô aqui. Não, mas aí também eu não, tem aí que aí rever não, as amor. Pessoas que você tá andando, né? É que eu ando com gente ruim. Olha o Marcelo Ponzo falando que eu tô sentindo o clima do programa. Eu tô mesmo. Inclusive, tá sentindo um clima já. Não Marcelo tá. E todo mundo inclusive. Que tá usando a hashtag, estamos em terceiro nos trending topics. Já saiu! Eu vi! Não dá pra subir mais! Não dá pra subir mais! Pode jogar primeiro! Terceiro de três de homenagem que a Vanessa ela vai... Ó, gente, se chegar em primeiro, vai ter suruba. Ah, peraí, ela já. Se chegar em primeiro, Ted... vai ter o quê, Vanessa? Ah, mas peraí, o que você vai falar? O Ted aceitou, não o quê? Foi? O quê? Ai, eu não... Peraí. Não vai ter nada. Um selinho. Calma aí, mano. Vou te eu tomar. Um vai, selinho um no fim do aí. Programa. Pega mais um gin pra você. Se chegar em primeiro no trends. Só pra gente sentir o clima. E o Maurinho não respondeu, hein? Cara, eu as pessoas que meio. Eu ando no meu meio não rola muito essas coisas, assim. Ah, então é mais careta, certo? Ah, mais. Mais caretinha. Você é do meio do artístico, Maurinho. Você é casado, Maurinho? Mais... Você é casado? O meio artístico. Você é casado? Não. Mas eu sou mais do... Você é do meio eu artístico? Eu sou mais do 1x1, entendeu? É do meu artista? Ah, é mais X1. Mais um X1. Essa resposta... Tá jogando muito videogame. Ah, babado, ai. Porque meu realmente Deus, o povo menino. Das artes... Sem clima pra homenagem. Faz clima. Artes. Sério, Maurinho? Caralho. É, esperava outra coisa gestor, do Mauro. Não sou muito gestor, não. Entendi. Tá bom. É, faz sentido. Então a próxima. Beleza. A próxima. Vai. Conchinha pós-sexo. Essa foi a polêmica do programa. Ah, isso aí pra mim é indispensável. É. Tem que ter completo. Romance. Tem que ter 100%. Tem que ter. Legal. Acabou olho ali, olho virou de lado, né? Abraçou. Agora, cara, segundo cara, ele, quem queria olho eu tenho no olho. Pergunta, tipo, peraí, peraí, peraí. Mas tá olhando assim, não, o negócio é olho no olho. Tá lá. Não. Pergunta da Samira dentro da Azul. Faça a sua pergunta. A conchinha é... Terminou. A conchinha é antes ou depois do banho? Ó, caralho. Antes. Mas se for sem banho? Aí cola. Ah, peraí, não, não precisa, não precisa ter o banho, mas pelo menos uma limpeza. Tem que rolar. Exato, é uma limpeza. Só pra tirar o excesso. Segundo lugar nos trends. Aê! Subiu! Faz tempo que eu entro nos trends. Mas o olhinho que eu ia fazer aqui tem um ponto que é muito importante. Diga lá. Que, tipo assim, a conchinha ela é muito boa quando realmente foi uma experiência boa, uma pessoa boa, ah, que você sim, gosta. Sim, por exemplo, pra mim, conchinha é indispensável, porque hoje em dia, né, minha conchinha é o Cris, a gente ama ficar juntinho. Mas já teve conchinha muitas. A Cris é boa. Mas já houveram algumas ocasiões que você... Olha lá, lá vem ele fazer conchinha ao que vivo. Isso? Você teve uma... Conchinha ao vivo. Você teve uma relação ali com uma pessoa que não tava muito legal, você só queria aí que acabasse Uber. Logo. Ai, não, tem que ir embora, entendeu? Aí, conchinha com pessoa que não tem aí química, não, não vale. Aí não, A conchinha é tipo aquele, aquela é um confirmação. Agradecimento. É, realmente foi legal. Que foi gostoso, né? Gostoso. É, não, tem que ter intimidade falar. Pra ter gostou? Conchinha, então. É natural, se for legal, vai ter. Se não for, você vai embora. Se não for, fica aquela coisa, vamos logo, bora. Pede Uber. Pelo amor de Deus. Limpa o gozo, chuga. Que ódio de você, sai da minha frente. Sai da minha frente, bora. Já não gostei. Então, com o clima, se tiver... Intimidade. Intimidade. É isso. Sente o clima, se tiver intimidade. É, vamos ali. A próxima, turma,
é a seguinte, a gente até viu ali no programa que é sadomasoquismo. Ah, não, aí não dá. É, uma pauta que ficou forte ali no programa. Eu não quero apanhar, não. Nem um tapinha? Vale, não, mano, sem clima. Vale o pior que nem bater eu tenho umas moral, tá ligado? De verdade. Um tapinha? Assim. É, só se pedir. Se pedir, porque não sei, né, às vezes... Nossa, de agressão. Às vezes... Você gosta de agressão? Não, você achei fofinho. Eu não gosto de bater, gosto de fazer carinho, né? É, eu não curto muito, não. Assim, se pedir, às vezes eu posso até tentar, mas eu tenho um pouco de medo, de machucar. Uma pegada forte vale, mas... Tipo assim, agressão mesmo, de bater, de uma coisa mais assim, eu não Um curto, tapinha na bunda não mas dá. Mas uma apertadinha, isso. Tipo uma coisa, né, mais… Um tapinha na bunda é legal. É, apertadinha é legal, Zu. É que sadomasoquismo é forte, né? É, só que sadomasoquismo é pra tipo, doer. Eu já me lembro, braços, eu já imagino logo aquela coisa mais, tipo assim, ok. Soco na boca. É, sadomasoquismo, imagina a gente transando de bomba de pau. Pra mim é isso. Cuscinhos. É vela quente, é fogo, é faca. Olha lá, o Mauro! O Mauro gosta de bater. Olha aí, olha! Gosta de bater ou de apanhar? Você vai apanhar, Mauro? Eu tenho um chicote. Chute no saco. Uma vez mandaram pra mim um press kit com um chicote que não é ruim de tomar. Um press kit? Você vai apanhar então, Mauro? Como apanha esse menino? Ih, Mauro, como assim, mano? Mas aonde? Bate aonde? Nas tiazinha. Costas? Tem fantasia de tiazinha também? Nas costas. Fantasia de tiazinha? Sacão, assim, pá. De elfo. Pra doer. De elfo. Eu não sabia disso, não, mano. Caralho, mano. Quando o Mauro saiu de casa hoje, ele não imaginava que ele ia ter que responder esse tipo de coisa. Que gosta de apanhar no sexo. Ele não eu falei, Maurinho, vamos lá assistir o programa ao vivo. Já levou minha mãe? Minha mãe tá assistindo já também. Levou? Ela falou, nossa. Eu nunca levei chicotada. Que loucura. Nunca. Mas eu tenho um negócio que eu recebi do sex shop. Eu recebi uma mão, assim, recebi chicote. Uma mão? O que que faz a mão? A mão que é um pra fist, sentar, né? Pra fistar, assim, que... Mão inteira? Pra rasgar real. Mesmo. Ah, mão assim? Real. Mão assim. De silicone? Assim, pra você... De silicone, Vanessa? Nadar, assim, pra... Sabe como vai nadar? Jesus! Vai! É só pra você ver até onde vai. Até onde vai. É, eu tenho um... Mas eu nunca usei nada disso. Eu sou uma pessoa bem conservadora, eu acho. Entendo. Eu deveria até... Usar mais, aproveitar mais. Eu acho que agora eu vou tentar dar uma ousadia mais pra experimentar. É que você fica com um pouco de medo, que o Ted falou ali, de às vezes bater e perder um pouco a noção. Porque, por exemplo, eu não quero machucar o Chris, porque eu amo o Chris. Eu acho que a gente nunca quer machucar a pessoa que a gente tá ali. Então, às vezes, dependendo da força, você não sabe o que que dói em você e o que que dói na pessoa, mas né? Na bunda é sempre Na bunda é sem dó, né? Assim, é, na bunda depende. É sem dó, que na bunda... Não, entre aspas, calma lá. Calma, espera aí. Peraí que eu tô... É que a bunda é mais gordinha, a bunda tem mais carne, ele tem mais o... É que, gente, eu acho que tem um limite entre, tipo assim, aquela porrada sexy, gostosa, e o sadomasoquismo. Acho que o sadomasoquismo tem mais a ver com você sentir dor real. Prazer na dor do que prazer na dor. Ali, às vezes, um tapinha na bunda, ou uma pegada mais forte, não é sado. É tesão demais. Gostei da conclusão. É isso. Ó, Samira, essa é pra você agora. Então, a roleplay, que a gente tava falando de roleplay. Eu não gosto. Sente o clima ou sem clima eu pra roleplay? Eu sem clima, porque eu acho muito caricato. Eu acho engraçado, eu ia ficar... Eu ia ficar rindo também. Um roleplay, um acting. Mas como que seria o acting, Mauro? O acting? Personagem aleatório, assim? Um encanador. Bota o seu DRT aí à prova agora. Oh, e começa a atuar ali, do nada, assim. Ah, você ia ser o diretor. Você viu? Bota o seu DRT agora. Ele fez o personagem já. Ele fez o personagem. Atua pra... Entendi, é isso. Coloca o DRT na mesa e tira essa roupa. É o teste do sofá. Você quer fazer... Olha o chip, Lobo e Ted. Esse é o casal. Olha aí, todo mundo tá querendo. Já estão chipando. Não, um roleplayzinho, né? Um act. Calma lá, peraí. Calma lá. Eu quero ver o que você fez no Dark Room. Sentiu o clima no roleplay, Maurinho. Roleplay é o acting, né? É um acting sempre bem-vindo no dia a dia pacato. Você faz o teste do sofá? Não. Hoje em dia já... Hoje em dia já finalizou, não, mas... Pessoal também não. Pra passar... Não. Agora é tudo tinha no que profissionalismo. Mamar. Tinha que isso. O Mauro quer trabalhar só. Acho muito Maurinho, então vamos ver. Se de roupa de policial, eu falar, pelo amor de Deus. Ah, eu não acho legal, não. Eu gosto de trabalhar com a criatividade da pessoa, tipo, de se colocar em situações, porém, entretanto, todavia, sem precisar reais. Ser um personagem. Exato. Eu saber que ali não tem nada, é ele que tá assistindo aquele tesão, que ele é um putão. Aham. É, eu gosto também. Isso aí. E você, Guizão? Ah, você curte, então? Não, sem clima. Tá. Sem clima. Então vira aqui, ó. Eu dou risada. Não, sem clima. Não, é verdade. Sem clima aqui, ó, pô. Não, mas ó, agora a gente vai assistir
o eliminado. Bloco. Bora. Não, eliminado. Vamos ver o eliminado. Eu não tô aguentando. Ah, é verdade. Deus. Já falou pra gente que tá eliminado, em primeiro nos trending. É isso, falou e disse. E se a gente chegar em primeiro, vai ter selinho, Vanessa Wolff. Ah, ah, eu quero ver. Bota em cima, bota pra subir. Bora lá, eu vou ter que dar um selinho a alguém. Selinho? É sempre. Ah, por caralho. Entendi. Um beijão nessa lábio. Muito difícil, né? Então, eu não queria, infelizmente, dar essa notícia tão triste pra ele. Talvez, quem sabe, numa próxima reencarnação a gente se encontre. Mas, Alex, Zanella, sinto muito, meu amor. Alex, você sai. Não é hoje. Vai ter uma repescagem, né? Ela vai ver você no final do programa. Você vai voltar aqui, ela vai ver o que ela tá perdendo. Palmas pro Alex! Só no final? Ah, meu Deus, louco. E a plateia já de olho, olha lá. Confia no a plateia processo, só olhando aqui, no processo. Confia Alex, no processo. Obrigado, vem cá. Considerações finais, quer mandar um recadinho pra Vanessa? Vai aparecer. Você vai se arrepender da sua decisão. Eita! É aquela afrontosa, né? Essa é, ela é a minha. Caralho. Sai antes que comece outra DR aqui. Vai começar outra DR, eu senti. Calma. Amiga, ele tá quebrando tudo. E agora, por causa de você, olha que você desperta dos homens. Samira, você esperava essa decisão dela agora? Sim. De eliminar o Alex? Ainda bem que ela eliminou. O que você acha que, pegou com o Alex? Muito surtada essa mona, esse menino aí. Ela é muito assim, Vamos com calma também, não, a gente assusta às vezes. Já basta eu de barraqueira. Eu sou um pouco barraqueira, tenho essa veia, esse espírito animal, né, de loba. Então tenho que ter uma pessoa um pouco mais pra me botar. Mais centrada, né? Mais centrada, mas... Um Hare Krishna, uma coisa assim, sabe? Mas ele foi um fofo, veio aqui, foi tudo de veio bom, aqui, né? Corajoso. Ele foi nervoso e fofo ao mesmo tempo, então. Ai, candidatos e plateia, primeira eliminação, hein? Estão preparados pra mais dinâmicas? Sim! Então tá, vamos preparado. À próxima. Cantada em 30 segundos. Ai, a gente vai ver se os três candidatos restantes, eles pensam rápido. Porque agora é a hora da cantada em 30 segundos, tá? A plateia escreveu umas palavras aleatórias pra gente. E agora vocês precisam soltar a imaginação e usar essas palavras que a plateia escreveu. Entendeu? Vou sortear a palavra e vocês precisam usar a palavra na cantada. Olha. Basicamente isso. Será que vai dar certo isso, Loba? Que medo. Vamos ver. Vamos ver quem é o mais criativo aqui. Bruno, Harley ou Lucas? Lembrando que a gente tá aqui de graça, de farra, mas essa é mais uma prova eliminatória. A primeira palavra da plateia. Vamos ver aqui. E... Vamos começar com o Bruno? Tá preparado? Não. Assim que é bom. Bruno, a palavra é clima. Então vamos lá? Tranquila. Cantada em 30 segundos com você, Bruno. O clima pode ser relativo. Pode ter o clima do tempo, mas pode ter o clima com ela. Pode pedir Acabou? Uber. Esse aí pode pedir Uber também. Sem adendos. Pelo amor de Deus. Muito poético. Tem mais 20 segundos aí, 15 agora. Quer tentar uma saideira? Tá chegando, ela tá Às vezes falar demais também pode estragar. Matou. Pelo amor de Deus, a plateia ficou arrepiada. Vanessa, a plateia tá arrepiada aqui, hein? De medo, né? Uma pessoa Não, duas palavras, 30 segundos. Xavé calora. O que, que você achou da cantada dele? Xavé calora, calorona aqui, Xavé calora. Pois é, deveria incrementar mais, usar um pouco mais o tempo, dar uma um vocabulário maior. Sei lá, ele tá precisando ler um livro, sabe? Muito sucinto. Então, muito Vanessinha, sucinto. Vamos ver se o Harley vai ser um cara sucinto ou um cara de palavras elaboradas. Não sei. Nossa senhora. Que foi essa roda? Eita, que, agora, que é isso? Eita, que esse som que eu fiz representa essa palavra. A roda. Às vezes, né? Não sei. A palavra é, Harley, sexo. Ah. Calma, Loba. Calma. Calma, Loba. Valendo. Cara. 30 segundos na tela. Olha, de cantada eu sou péssimo, mas de atitude eu sou excelente, viu? Para falar de sexo... Difícil. Esses homens tão fracos, viu, mulher? Quê? Ave Maria, sei no, lá. O sexo, o que que é? Bora, meu amor. Você vai o quê? Você vai fazer cantada, o quê? Cantada, né, comigo. O que você vai fazer comigo? Eu posso te mostrar. Agora, fazer cantada, falar por falar... Aqui não é programa de mímica, não. Tempo na tela, acabou o tempo do Harley. Eu senti que rolou uma DR aqui, assim, ficou um negócio também. Gostaram até da cantada dele? Pois é, ele poderia falar assim, olha, na Quem gostou faz sexo. Barulho.
Pode crer que eu esculacho. Claro. Gente, ficou um silêncio aqui. Eu vou até agora pro Lucas, você, viu? Você quer pegar você e te deixar toda arregaçada, toda melecada. É, tudo coisa. O que tá acontecendo aqui do lado? Não, pelo amor de Deus, negócio de... Posso te mostrar, não é nem cinema, não. Pode falar o que vai arregaçar a loura, acabar com ela. Deixa ela toda destruída, puída. Toda reganhada, toda... Loiraças, vocês estão preparadas para a última cantada? O Lucas disse que vai fazer uma cantada que ele aprendeu lá em Portugal, viu? Isso, lá vem. A palavra escrita pela plateia que a gente vai usar na cantada do Lucas é... Afeminado. Posso falar? Sim. Carinho. Olha. Você tem 30 segundos pra fazer uma cantada. 30 um carinho. Segundos. Olha, Vanessa, eu não sei se eu posso levar você como minha rapariga pra Portugal, mas eu posso vir pra São Paulo e te dar um carinho. Você já tá aqui, né, em São Paulo. Então pronto, a gente resolve isso hoje. Eita. Será que é só... Fechou? Fechou, fechou. Gostei. Então agora a gente vai pra um momento decisivo. Um momento que a gente vai ficar só com dois participantes que vão pro Dark Room, que vai acontecer já já. Ai, louco. Mas agora você precisa eliminar mais um e falar se você sentiu o clima ou não. Ela tá ovulando aqui, Christian. Harley. Tá virando uma piscina aqui esse estúdio, menina. Pera, pera, não é o Dark Room ainda, espera. Espera, ai. Você precisa eliminar um deles. Ai. O Bruno, o Harley ou o Lucas. Ai. Quem você menos sentiu o clima. Agora? Até agora e nessa dinâmica. Ai, deixa eu ver. Por que você tá falando tão gemida? É o tesão que tá demais? Assim, tá demais hoje. Ai, desculpa, Bruno. Não. Você é o eliminado de hoje. De agora. Mas a gente pode, talvez, conversar, mas... Sei lá, né? Tchau. Ai, Bruna. Obrigada, Bruno, a pena. Pela sua participação. Bom te ver aqui. Ela vai te ver ainda, viu? Que ela não te viu. Eu vou te ver. Já qual é aquela palavra, aquela frase arrependendo? Arrependimento mata? Arrependimento mata, viu, Vanessa? Ele tá saindo do palco falando isso aqui, viu? Ah, não mata nada, não. Bruno, não. Obrigado. Já já você volta aqui pra elas te verem, viu? Eita, que ficaram dois aqui. Harley e Lucas. Aqui a gente tá na boca e tá bem iluminado aqui, né? O cenário. Eu queria levar vocês pra um lugar um pouco mais escuro. Quem gosta de um dark room faz barulho aqui. A gente vai agora pra quinta dinâmica, que agora esse programa vai pegar fogo. Ai, é hora velha. De isso quartinho, dá uma apagada, é hora de dark ai, room. Loba. Vanessa, ó, o pessoal da produção vai te levar pro dark room agora. Menina. Eu vou bater um papo com os candidatos aqui, que ele tá? Eles já vão te encontrar no dark room e você vai ter dois encontros. Um por vez, tá? A gente não vai colocar todo mundo junto aí, não, né? Não, coloca os... É perigoso, Christian, sabe? Todo mundo junto é perigoso. Ah, e aí vai dar aquele medo que você falou de ficar dá sobrando. Um medo, é, Chris, é melhor é babado. Não, então vamos um de cada vez. De produção, cada vez. Leve a Vanessa para o nosso Dark Room. Deixa eu vou ficar aqui eles... com os candidatos e já já eles vão entrar lá com tudo. Com berinjela e tudo. Brincadeira. Ah, deixa berinjela. Eu saborear a loba. Guarda a berinjela, exatamente. Lucas. Eu sou o prato principal e único. E é isso. E é bora isso. Lá. Ó, a Vanessinha já tá no Dark Room. E é o seguinte, pra quebrar o gelo, a gente vai sortear uma dinâmica que vai acontecer lá no Dark Room, tá? Vocês não precisam se prender à dinâmica, tá? Eu vou sortear aqui, é só pra iniciar o bate-papo ali, o que eu acho difícil, né? Que vocês vão precisar de dinâmica, eu acho que vocês vão desenrolar muito bem lá. Vamos sortear a primeira aqui e eu vou liberar vocês pra se encontrarem com ela. Eita! Gostei, viu? É. Vocês têm mãos fortes? Acredito que sim. Tenho. Então, ó, vocês vão iniciar com uma bela massagem nos ombros. Olha! Massoterapia. Estão liberados. Bem relax. Massageia bem a loba, hein? Ela merece. E ó, enquanto eles se preparam pro Dark Room, eu vou assistir tudinho ali no cantinho com a Samira. Eu vou ficar do lado dela, no lugar da Vanessa ali, e a gente vai comentar sobre esse encontro às cegas. Vambora? Vem pra massagem cá, nos gente. Ombros. Ai, ai, ai. Eita. Eita, eita. Ela já vai direto no pacote. O que tá acontecendo ali? Eita. Menina. Eu tava achando outra coisa ali, ele de vale, pele. Ela tirou a venda. Meu Deus, olha, olha, olha. Eita.
Ela tá atacada. Ela vai, olha. Ah, é massagem no ombro de frente. Massagem no ombro, ela quer massagem em outro lugar. Pelo que eu tô entendendo aqui das imagens. Em outra parte, você acha? Em outra parte, pelo que eu tô lendo aqui das imagens. É a leitura rápida que você fez. Quem é esse aqui? É o Harley? É o Harley. Olha, ele menina. Tá que nem um cometa, né? Tô vendo, né? Ah, eu tô achando que ele tá muito... Eu não tô gostando, não. Tá morno, tá morno. Ela tá tendo toda a atitude. Tá. Ela que é sobre o prato principal. Cadê? Não era massagem nos ombros? Exato. Cadê a massagem? Olha, muito perdido. Ah, ele tá só aqui no braço, é, ó. É, né? Ele não tá entregando, não. Gente, olha o fogo da loba. Não aceitaria ir lá no caso agora, não. Negociar. Ele tá querendo é dinheiro, esse puto. Que bandido. Samira, você tá achando fraco? Eu tô achando horroroso. Por mim, eu chamo a polícia agora. Esse vagabundo. Gente, mas fala sério. Olha, ela tá toda pra frente, toda pomposa. Parece que ele tá, sabe, querendo fugir, uma coisa, não é? Ele não tá aqui, ó. Ele não tá aqui. A mãozinha desceu, foi pra cintura ali, subiu. Eita. Subiu. Você é pequenininho, né? Por enquanto, já morre. Mas vai vir bastante. Ai, que lobona safada. Olha lá, olha lá. Olha aí, vai vir. Foi. Não eita. Vem nada. Eita! Agora vai vir. Eita, que vai até dar um gole agora, o negócio esquentou ali. Ih, esfriou de novo. Agora é o momento. Ela tá indo, ó. Queixinho, ó. Ela tá indo, ela tá indo. Eita, que eu senti o clima agora. Eita, tesão de vaca. O beijo tá bonito, viu? Só que ele tá fazendo uma coisa que não é certa. O quê? Quando você usa lace e a mão vai no pescoço, ela vem... puxando. Ela vem pra sobrancelha, a lace. É o ó. Outro próximo. Olha como é abusada! Usou abusão e falou: próximo. Tá certíssima. Acabou o tempo dos dois. Eu senti um clima assim, em partes, eu diria. Eu concordo. Teve momentos ali do ápice e teve momentos assim que foram. Não foram legais. O momento ali que quebrou foi o negociar. Foi, o negociar realmente veio na hora errada. O negociar quebrou as pernas. Parecia que ele queria abrir um consórcio. Eu não entendi o que ele tava querendo. Ele queria um contrato ali de namoro. É, não acho legal. Não acho bacana, não, essa parte. Vamos ver agora se a berinjela vai vir bem vegana. Expectativa. Olha! Ei, o homem quase não cabe dentro do quarto, menina. Olha! O tamanho do pé, a prancha. Tô tem quartinho comprado. Olha, tá com a mão fria. Sofri, eu preciso de você pra me esquentar. Olha, já sentou no lugar certo pra massagem. Ó, exato, ó. Sabendo que eu te devendo uma massagem. Você tá me devendo? Acho que sim. Acho que teve ali uma dinâmica pra eu poder te fazer uma massagem. É mesmo? Vou cheirar. Você não quer cheirar minha venda? Eu sei, tá de brisa. Posso cheirar a tua venda. Ah, tô gostando. Meu Deus. Eu senti também. Eu não posso uma coisa dessa. Olha a diferença. Totalmente o homem da vida da loba. E você é... Cortou a massagem, ela cortou a massagem. O que você faz aqui? Eu trabalho em projeção de redes sociais, marketing, publicidade. Acho que pode trabalhar comigo. Ele veio em busca, foi de um emprego, assim, homem. E conseguiu. Fala, minha Nossa Senhora, deixa o currículo agora na porta do dia. Meu e ele Jesus. Conseguiu sem ela perceber. Já uma pergunta. Você gosta de sushi? O que você gosta de comer? Eu gosto. Pronto, já tá definido o nosso primeiro encontro. Sem ser daqui. A berinjela virou peixe. Mas eu tô fazendo certo, é que eu vou ficar padrão. Vai ficar padrão? E se eu não for padrão? Ah, mas eu gosto de não padrão. Você gosta de pessoas assim, coelho, mas fora do padrão. Só fora do padrão. Eu tô achando uma coisa tesuda, olha. Bom, a primeira coisa que eu gostei é que eles estão próximos. Ninguém tá assim, eles estão próximos. Já se deram um cheirinho. Olha aí! Eita vida! Ai, eu vou parir aqui. Menina, que tesão, olha! Vou falar uma coisa, esse encontro não foi engessado, foi... Eita!
Puta que desengessou tudo agora. Pelo amor de Deus. Toda melada. Ela ficou até sem graça ali, ela. Uhum. Gente, aí eu gostei, aí eu achei que valeu a pena. Gente, não tem como, olha aí. Tem, gente, você que tá de casa, tem como uma coisa dessa? Uhum. Adoro. Aqui, ó. Esse aqui pra mim é o melhor do mundo. Agora pensa numa lapa de pé, viu? Se a pica acompanhar a sola do sapato... Se a berinjela for metade do pé, aí um tá no lucro. Um chute, já. Calor, não tô aguentando, a loba tá dando tudo. Atitude, atitude. Atitude dos dois. Esse aqui sim, ó, um datezinho gostoso. Gostando. E a berinjela é bem feminina. Será que é mesmo? Será que eu falei verdade? Será? Será? Não, eu te mostro uma foto no final de tudo. Se você me escolher, eu te mostro uma foto pessoalmente. Uma foto pessoalmente. Você escolhe. Pessoalmente, eu me tenho um lindo. Deu ele atrás, é. Será que o Rafa vai aprovar isso? Se a Dia aprovar isso, eles vão pro banheiro pra ver o tamanho. Rita, como beijo. É hoje que a chapa da Vera de escola. Porra, olha que tesão, que olha! Eita! Eita, tchá! Eu acho que a resposta tá cada vez mais tá evidente clara, aqui, tá né? Tá claro, tá claro. As pernas dando um nó ali. Não, deu, eles estão a mesma pessoa já. É, já sei. Rolou uma fusão. Já rolou ali um encaixe perfeito. Olha, ai, que delícia. A velha agora vai se barbarizar. Sei disso. Ai, acabou o tempo do date deles. Meu Deus. Não quero ser tendencioso, mas Samira vai falar. O que você achou desse date? Eu achei... Esse daqui pra mim foi um date, do começo ao fim. Engatou rápido, ficou abraçadinho. Eu achei... Fala pra mim, então, você. O que você achou? Eu achei maravilhoso. Eu achei que teve muita química. Muita química. Aí foi... Mas eu tenho que ser neutro. Samira, você que vai dar as opiniões fortes. Eu tô aqui pra levantar aqui a plaquinha e falar, ó, massagem nos ombros. Mas vocês viram que meu rosto aí acabou denunciando, né? Ai, não tem condição, química. Menino. Isso aí envolveu tudo um negócio. Samira, me dá a mão que eu vou te levar pra um lugar que você ainda não conheceu. Vem comigo. É o palco, é só o palco. Por enquanto, palmas pra Samira! Ó, a gente voltou aqui pro estúdio. O negócio foi intenso. E Vanessa, você gostou do Dark Room? Gostei bastante, foi bem divertido. Deu pra aproveitar bastante, conhecer mais dos meus pretendentes. Então fica aí vendada que a gente vai chamar os pretendentes aqui no palco. Eita, e agora, menina? É agora. Eita, cara. Harley e Lucas, voltem aqui pro palco, por favor. Olha aí, menina. Aí. Tudo bem, meu amor? Prazer, viu? Prazer é meu. Podem ficar aí do ladinho onde vocês estavam. Gostaram do Dark Room? Acho que sim. Foi ótimo. Muito bem. Então, eu vou buscar a Vanessa. Ali vendada. Vou cuidado, pegar ela no cantinho cuidado aqui. Cuidado pra ela não escorregar. Ó, que vou ela tá pegar toda... ela, mas com todo respeito, viu? Cuidado pra ela não escorregar, Christian, que ela tá toda molhada. Vanessa, vem comigo, eu vou te encaminhar aqui pro cantinho. Ai. Você vai sentar aqui. Ui. E você vai tomar decisões muito difíceis. Ó, vou voltar ali, mas eu não vou demorar muito não, hein? Fica aí. Tudo bem, vou aguardar. Samira, você lembra do envelope? Lembro. Esse envelope marcou muito a minha história. E você colocou um nome nesse envelope? Claro. Você tá preparada pra revelar esse nome? Ai. Totalmente. Tá até ansiosa, tô assim me sentindo completamente fora de mim. A plateia já sabe que nome que ela colocou ali no envelope? Vocês imaginam? Sabe, não sabe. Samira, esse envelope contém um futuro. Um futuro que tá bem próximo. Eu queria que você abrisse o envelope e falasse pra gente o nome que você colocou nesse papel. Ai, meu Deus! Puta, mano, depois desse date eu... Gostou? Ah, eu... Posso e aí, já tem os favoritos de vocês? É, mudaria de... Não, não fiquei com tesão, não. Não, cara. Eu mudaria de opinião agora, depois desse mudaria último... Mudaria de opinião? É, depois desse Dark Room aí... Não deu um tesãozão aí? Não deu tesão, tesão. Não deu tesão? Não, tesão. Não, você ficou, não, com, você não. Ficou com tesão, Mauro? Não, quero saber se você ficou. Não. Você ficou, Mauro, com tesão? Claro. Inclusive, o Mauro... Ah. Eu vi no Twitter que tem o pessoal dizendo que o Mauro tá trocando olhares com a Samira. É que hoje eu tô parecendo uma elfa, né, então. Ah. Você gosta de elfa, Mauro? Ah, Mauro!
Ih, sentiu o clima mesmo. Então, acho que é melhor a gente trocar de lugar, Maurinho. Se chegar em primeiro nos Trending Topics, fala aí. Se chegar em primeiro nos Trending Topics, a gente selinho vai sair do Ted com a Vanessa e selinho do Mauro com a Samira. Eita, caralho, até bate aqui. Selinho aqui, duplo. E o selinho meu e você. Lógico. Entendi. Na cabeça do Mauro falou, eu não tô sendo nem pago. Estamos em terceiro nos trends. É mesmo. Só vocês usarem muito a hashtag lá no Twitter. Sente, gente, vamos o lá. Clima. Usem a hashtag no final do programa. Vamos ver. Bota se pra subir, usa agora. Eu quero ver esse programa em primeiro já. Ali, vamos subir essa berinjela. Agora, olha lá, bota a berinjela pra cima. Olha lá, ali, ó. Tô vindo atrás de olhares. Sabe que eu não tô mentindo. Passei o dia. Gostaram do formato, gostaram do eu programa. Tô adorando o programa também. Dos convidados. Sim, sim. Muito gostei bom, parabéns. Gostei dos convidados. Samira poderia também. Ser melhor. Melhor? Ó. Os candidatos? Poderia ser eu o também Ted. Acho. Ah, o negócio dela é o Ted. Me chamaram. O meu negócio é o Ted. Não me chamaram pra participar. Não me chamaram pra participar desse. É. Vai ter chance. Então, assim, amiga, é loba estúdio, e urso. Né? O lobo dá então, certo. Combina. Selvagens. Dois animais selvagens. Né, que selvageria, hein? Imagina só entendeu? A selvageria que já seria. Pensou, caralho. A selvageria grande. Seria grande essa selvageria. Derrubando as estruturas aqui dos estúdios. Tá. As estruturas aqui, é balato. Mas e aí, e o cara que você escolheu ali? Ele não vai ficar com ciúme com você falando desse olá. Jeito comigo? Pensa. Só que aí tem a questão do relacionamento aberto. Ah, entendi. É verdade. Tá bom, então pois assim. É, tá bom. Então, bom, você não programa, fala que gosta então... de fazer homenagem. Segue o programa, segue o programa. Então, não, mas não homenagem com homens. Com homens. Tipo, sim. Outro homem ali, não. Teria que ser duas mulheres. É, de preferência, né? Pra mim é mais divertido. Né não, Cris? Não, jogou pra mim? Ah, eu quero eu me livrar dessa situação aqui. No auxílio. Aqui. Se resolve, você é o pior aí, ó. Situação aqui. Ah, eu também não gosto, é, não. Tipo, imagina. Eu, o berinjela… Eu, berinjela… E a Vanessa, pelo amor de Deus. Sem não, aí eu fico assim… Ah, um serve a berinjela e o outro serve… Ou, na boca e o… Peraí, caralho, peraí. Não, é melhor, né, eu gosto. O berinjela! Mauro, ele virou o berinjela. O berinjela. Vamos ver se o berinjela e a salada foi... tá completa. Vamos ver se o berinjela foi favorito aqui na caixinha deles. Vamos porque, lá. Ó, no começo do programa, todo mundo que tá aqui nesse sofá colocou palpites ai, aqui ai. De quem vai ser o vencedor, quem ganhou o coração da Vanessa. É, vamos ver. Então vamos eu vou ver. Abrir essa caixa agora e vou revelar nome por nome. É aqui que tá o segredo. Ai, meu Deus. O Ted deu palpite, o Mauro deu palpite. A Azul já foi dita como especialista, vamos ver se ela vai acertar. Se ela vai acertar, o pessoal tá especialista pensando, em falou reality. Assim, é, o pessoal colocou ali, Azul é especialista em quesito reality amoroso. Sim. Isso é verdade. Azul na verdade… É. O que eu participei não era tão amoroso, era de pegação e briga. Era mais aí, esquema assim. Eu falei, eu não sou da briga, eu não sei brigar, então vou fazer o quê? Vou pegar, tava solteira, não conhecia o Cris ainda, curti a vida, né? Curti. Mas, é, eu vi os VTs, inclusive eu vi com a trupe, a gente reagiu. Foi ao de férias com o ex com a trupe. A é, trupe legal. Sempre tá presente nos reacts da minha vida. Como é que foi a sensação de reagir, ver a sua mulher? Mostrou aí. Que faz melhor. É bom que eu vi que tudo que ela já tinha feito, né? Então… Então você… E já podia falar já... Que caminho que ele queria ir. Já dava pra entender o caminho que dava pra ir, entendeu? Ah, é bom. Coisa boa. Já tinha referência, entendeu? Uhum. Tá. Mas aí. Ó, vamos lá. Três envelopes, três palpites. E um só objetivo, a gente chegar em primeiro lugar nos Trending Topics pra rolar um selinho duplo aí. Mas ó, vamos lá, vamos lá. Tá. Três envelopes. Assim. Vou começar abrindo esse aqui, ó. Não sei de quem é. Deixa eu ver. Ah, deixa eu ver pela Mauro. Letra. Mauro. Mauro, pega o seu envelope, seu palpite. O meu é de baixo, acho. Esse é o Ted. Caralho. Ufa, esse é do Ted. Letra pequena. Esse é o seu. Ai. Tantarará. Vamos lá, vamos lá. Ó, primeiras damas. Querem alguém tá eufórico pra eu revelar antes que a Azul? Deixa o Maurinho começar. Ah. Primeiros elfos. Eu escolhi aqui. Com certeza, eu gostaria de ter mudado 3 segundos depois. Ai! Eita! Na hora que o cara abriu a boca, Bruno. Já Bruno. Bruno! Ah, não agora, que Maurinho. Foi o segundo eliminado. Tudo bem. Que, na verdade, quase ia ser o primeiro, né, da conchinha que eu falei. É, da não, pelo menos falei, eu não fui, oh, você tá eliminado, fui o primeiro eliminado. Eu fui na segunda etapa. Mas depois que você tá assistindo aqui e tá vendo os personagens, você… Ah, você mudaria acho... de opinião? É, assim, vendo, é porque eu sou muito de olhares, né? Eu sou muito de ver a pessoa. Eu acho que eu mudaria um pouco. Tá.
Daí depois você fala qual foi o seu preferido dos quatro, então. Dos quatro. Ali, só em caso de questão de ver, né? É, ou dos cinco, né? Que estamos em cinco. Ih, se for colocar os cinco, a gente já sabe. Não precisa nem olhar. Se for colocar os cinco… Aí já temos o vencedor. E o Ted? Qual que é o do Ted? Então, eu escolhi o Harley, bombeiro. Harley, bombeiro. Mas aí que tá, aí que tá. Depois que eu ouvi ele falando, e depois de assistir também o Dark Room, aí eu já mudei de opinião. Pelo amor de Deus. Você vê que vê no app ali, engana, né? Eu achei que ele nem tava querendo tanto, assim. Não trouxe o extintor, assim, né? Eita, não deu pra entender se ele tava tímido ou se ele não tava tão afim. Então, ele ficou nesse meio termo e falou que não tava esperando nada, aí não veio nada mesmo. Pois é. Quer dizer, ele tá na final, não tá? Ele tá na final. Então beleza. Ainda dá pra dizer. Não sabe se ele foi escolhido? Não sabe. Ele foi pra final, que eu gosto do pior, ele tá certo, né? Tá na final. Eu nem na final fui. Tipo assim, o berinjela é o mais safado. De repente, a Vanessa prefere um cara mais tranquilo, entendeu? Falar, eu vou no mais, mais tranquilo, mais de boa, berinjela. Pra todos nós, né? A gente não sabe, a gente vai conferir logo mais. E eu até queria fazer um pedido, não sei se é possível, mas eu queria mostrar o meu assim que ela falar, revelar depois. Ah, você quer segurar o seu? Quer segurar, tá bom. Ah, eu não sei, eu tava sabendo os deles, mas... Pra saber se eu sou uma boa observadora ou não. Então, vamos segurar. Eu acredito em vocês, eu acho que você é. Tô acreditando, tô depositando. Tá bom. Vamos ver o resultado. Mais palpites, opiniões. É isso? Eu acho. Vamos ao resultado? Eu acho. Eu já fiz. Vamos ver. E vamos chegar em primeiro no Trend Topics, hein? Sente o clima. Bora, pessoal. Continue usando a hashtag, que vai ter beijo... Com cookie. Sextuplo aqui no... A gente tá parecendo uma banda, né? Vamos sentir o clima. Mas agora, quem vai sentir o clima é a Vanessa Wolff. Vamos ver. Vamos ver. Quem será que... Você acha que... Você sabe? Deixa eu sentir a energia, peraí. Vai sentindo. Senti. Senti uma energia leguminosa. Ih! Olha aí, será que pode revelar? Pode liberar? Com vocês. Pode. Então faz barulho, gente, pra liberar! Então vamos liberar agora. Olha, vamos lá. Lucas! Yeah. A Samira tem um peso nessa resposta, né? Eu tive que... Ela trouxe a Vanessa e ela escreveu Lucas no papel, então... Será que vai? Eu achei que o Lucas nem foi só pela berinjela. Às vezes a berinjela tá murcha, o que a gente vai fazer? Não dá pra fazer um cozido, uma fritura. Foi pelo churrasco todo que ele fez. É, exato. Agora você traduziu tudo o que eu queria falar. Foi todo o churrasco, o contexto. Eu achei que... tá bom? Obrigado. Pode ficar aqui, porque agora... Palmas. Chegou a hora da Vanessa escolher entre os dois finalistas. Com quem será que ela sentiu o clima? Plateia, vocês imaginam? Sim! Plateia pra saber das coisas, né? É? Ave Maria! Quem vocês acham que é, plateia? Lucas! Nossa! O Lucas! Deve ter coral. Você deu a sua resposta, a plateia deu a dela, mas... A resposta final, quem vai falar se sentiu o clima ou não, é a Vanessa. A loba. Vanessa, fica exatamente onde você tá. E agora, eu quero que você fale aqui pra gente. Com quem você sentiu o clima aqui nesse programa? Ai, difícil de decisão. Gostei de ambos. E ela tá gemendo, né? Mas quem definitivamente eu senti o clima foi... O Lucas! Eita! Olha a vassoura! Eita, que esse envelope tava certo! Você conhece a sua amiga. Você amiga. Conhece a sua... Ó, pega aqui o envelope, leva de recordação. Olha a berinjela! Vai fazer a berinjela do Lu? Não. E agora? Samira, e agora? Cadê? Pode ir ali do lado da Vanessa. Eu tô um pouco coisada. Amiga, depois eu te agora, conto. Agora eu vou liberar vocês dois, porque eu vou mostrar um a um quem ela perdeu. Vanessa, agora é a hora de você conhecer esse palco também. Você pode vir esse aqui? Pau. Ah! O palco! Você é louca! Conhecer agora posso? A outra coisa você vai conhecer depois do programa. Pode vir. Posso vir? Invada aqui a plateia. Oia! Olá, gente! Maravilha! Ai, maravilha! Ai! Nossa, tá.
um cheiro de pegação, assim, ah, um cheiro ar. De fluidos assim. Corporais. Fluidos. Tem os um fluidos. Um cheiro de churrasco, de berinjela. Eita, berinjela defumada. A gente vai ver os pretendentes que você eliminou. Ai, agora… Eita, será que eu vou me arrepender dos meus posicionamentos? Então agora, em ordem de eliminação, a gente aqui de ladinho vai falar o primeiro eliminado. Eita. Da Vanessa, que foi ele, o Alex. Entra aí, Alex. O Alex, pô. Ai. Eliminou. E aí, Alex? Poxa, tudo bem? Camisa na boca, né? Ai, eita! Eita, cabaré! Ai, tem como bateu um arrependimento? Bateu um arrependimento? Ai, vamos ver no final. Tudo bom, meu tudo amor? Tudo bem, que certinho. Bom. Gostei. Tá vendo? Foi precipitada. Vira aqui de lado, assim, pra ele fazer a massagem no ombro, que era dinâmica. Vamos ver se... É uma só... dinâmica, minha... Só ver se a mão dele era forte. É, ele é forte. Eita. Olha. Gostei. Alex, não faz... Eita! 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 Que... Alex, vai pro canto ali, Alex. O que é isso? Calma. É sentir o clima. Ai. Dá tempo ainda de sentir o clima. Alex, pode ficar ali, eita, na sua posição. Como você eliminou ele, eu vou deixar você passando vontade. Vamos só mostrar o tanquinho. Ele não vai tirar a camisa. É só pra você ver o que você perdeu. Olha, metade. Levanta, levanta. Solta. Eita. Eita. Ei, quem pode me julgar? Me libertou. Me libertou. Mostra ali na aberta. Ali, olha, tem até um... Tem uns piercing, né? É, pra você chupar. E... Menino! Olha! Levação é! Piercing bem legais! Muito bem, Alex! Abaixa a camiseta, calma. Abaixa o que tiver levantado. Que agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai chamar o seu segundo eliminado. Esculhambação. Ai, mais um. Ai. Com vocês, o Bruno, segundo eliminado da Vanessa. Entra aí, Bruno! E aí, meu amor, tudo bom? Tudo bem. Tudo bem. E ai, que pena. Olha, eita, bem cheiroso. Rolou um abraço caliente, aqui eu fiquei até meio de vela. Mas foi eliminado, meu amor. Obrigada pela sua participação. Eita! Obrigado, Bruno. Nossa, pode ficar ali do lado do Alex. Vamos agora ao terceiro eliminado. Vamos apresentar todos primeiro aqui. Harley. Ele foi pro Dark Room com você, você foi sabe. Foi pro Dark Room, então, rolou um negócio ali. Agora negócio você vai ver a cara também. Do Harley. Harley, pode entrar! É difícil. O bombeiro. E aí, Vanessa? Era o que você esperava? Tudo bom? Era o que eu esperava. Um pouquinho dele, assim, sentir, né? Sentiu a energia. Sentiu a energia, mas foi muito difícil, infelizmente. Vamos ter que ver agora. Tem repescagem. Ah, tem repescagem. Ela criou essa repescagem agora. Eu tô sentindo um arrependimento. Ai, aqui. Mas você não conheceu seu pretendente ainda, Vanessa? Não conheci. Vamos conhecer ainda. O nome agora que você falou? Sim. Foi o grande... Harley, obrigado. Samira, o que, que você achou? Não sei, não tô vendo. Ela não tá vendo nada, né? Oh, entra aqui, vem ver os eliminados. Entra aqui, mulher. Agora eu vou ver alguma coisa. Vem do lado da sua amiga aqui pra ver os eliminados. Ai, Deus. Mulher. Tô quase caindo aqui nas estruturas. E aí, pessoal? Olá. Ai, amiga. Ai, mulher. Você escolheu o seu, agora é a minha vez. Não, mulher. Quem ainda você quer sair com alguém, ter. Você pode. Eu tô, você foi a primeira convidada, não, você tem esse direito. Não, não posso. Não, mas não. Ela vai ter mais direito do que eu? Como assim? Cada... Mas você escolheu o seu bofe. Mas e depois que eu vejo, não posso me arrepender? Então vamos chamar ele? Vamos ver. E aí, não, mas vocês fazem uma bolada? Ele é tudo de bom, ele é tudo de bom. Eu gosto de afeminadas, não tem. Ai, olhando, eu tive o clima, um climinha. Não, são gato, assim, três gatos. Harley. Bonito. Tive, agora eu senti um certo tchan. Você sentiu? Ele fez uma massagem em mim, um tchan, né? Com o Alex ali? Um tchan com o Alex. Entendi. Vai, meu, tá fraco. Então, bora pro tchan. Meninos, obrigado. Ai, calma, segura a mão. Ai, meu Deus, segura. Tira eles daqui, que ela tá passando mal. Obrigado, gente. Mal. Palmas pros pretendentes. Vai ter tua homenagem, né? Pode fazer homenagem. Satisfação. Rolou um chameguinho aqui, obrigado. Eu tô ouvindo tudo aqui, hein. Menina, ela tá assim, coitada, essa menina loba. Pra ela não ter a opção de troca, assim, do nada, eu tirei eles do palco, porque agora eu vou falar quem ela escolheu.
depois de todos os testes, de todos os requisitos, eita, de todas as suas anotações, que vocês anotaram muitas coisas ali. Cadê a venda? Cadê a venda, produção? Ai, vai ser com a venda? Vanessa, é o seguinte, eu vou te vendar. Certo. E quem vai tirar a sua venda é o futuro amor da sua vida. Eita. Amor da minha vida? Ah. Eu tenho que casar com ele, é obrigação? Foi isso, mulher, que você falou pro programa todo. Você não era que você... Mulher, não tem... Não era essa a proposta, mulher? Não tô entendendo. Eu acho que ela viu os eliminados aqui, ela ficou meio... Balançada. Né? Fiquei meio assim. Então vem cá, vamos te balançar mais. Eita. Vamos te deixar no escuro de novo. Sucesso. Samira, vamos anunciar o escolhido? Ai, pelo amor de Deus, agora ligeiro. Vanessa, você pode ficar no palco, que a gente vai criar um clima surreal pra você. Esse clima. E a Samira, vamos tirar aqui pra ela não ficar de vela. Eu também vou sair. Ai, vou levar a Samira aqui pro cantinho. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Tome seu lugar aqui. Cuida. Ai, Vanessa, sozinha nesse palco. Ai, nesse palco. Você tá pronta? Ai, eu tô pronta, preparada pro que der e vier. Pro que der e vier. Ela saiu do Dark Room, eu tô sentindo isso aqui muito aceso, né? Vamos deixar isso aqui um pouco mais apagadinho, um pouco mais de clima. O que vocês acham? Vocês aí de casa também, né? Vamos deixar isso aqui. Ai, eu adoro, eu adoro. Clima, Love's in the Air. Isso, desce as luzes. Uma musiquinha, temos uma musiquinha gostosa assim pra sentir um clima. Eita! Não tire a roupa ainda. Pera aí. Calma, velhota. O Lucas vai entrar. Ai, eita. É a minha mão ainda aqui. Ai, soltei. Calma aí. Com vocês, Lucas pode entrar no palco do Sente o Clima. Eita. Eita. Cheirão de berinjela. Samira, ele entrou. Ai, meu Deus. Ai, ele entrou. Cuida, velha, vai devagar com a berinjela. Cuidado, então. Menina. Ai. Tá tudo bem contigo? Tá tudo bem. Então, posso tirar a venda já? Ei, deixa eu sentir esse clima aqui, peraí. Ai, ufa, deixa eu sair daqui. Tirar, ai, tira. Vou deixar só vocês. Pode tirar, do jeito que você quiser. Ai, eita! Tira. Ai. Eita. Eita. E aí, tá tudo bem? Eita, tá tudo bem. Que delícia. Ai. Eita! Eita! Casal! Uau! Samira, pode subir aqui no palco, sabe? Então, obrigada, meu Deus! Não, gostei. Você conseguiu juntar a sua amiga com um belo de um pretendente, hein? Belo. Direto de Portugal. É, belo. De uma vamos coisa pra Portugal, eu sei. Tô querendo ir pra Portugal. Ô, Lobo, Vanessa. Portugal. De uma coisa eu sei. Fome você não vai passar, que tem berinjela pro ano inteiro. E eu tô sempre na sua saúde. Gostei bastante. Samira, vamos vem aqui você do lado dele. Fica do lado dele aqui. Lado você sim, não pode ficar do lado dele aqui. Ah, ai, botou. Ih, não deixou, Deus. Não deixou. Mulher tá com tesão de vaca. Tá com tesão de vaca, mulher. Sim, se arrependeu ou gostou? Não, eu gostei. E acredito que vou gostar mais ainda daqui a pouco de se conferir. Eles né, falaram de ver pratos. Um papo de foto ao vivo, um negócio. Ele falou que ia mostrar um. Se eu falei, eu compro. Dele. Um prato? O quê? Um prato. Oi? Prato. Se eu falei, eu compro, mas eu apresento o prato também pra ela. Eita, bonita. Será? Será? Olha, já tá clima, um clima, olha, nem tá se agarra mais, tá bem, um clima bem legal. Olha aí. Mão suada, que é amor, tá amor. Palmas pra esse casal, por favor. Ai. Olha! Eu tô de vela. E agora vamos namorar mesmo? Vamos, claro, se você quiser. E casar. A gente não sentiu o clima? Sentiu o clima, namorar e casar, eu acho. Casar? Né, Cristian? Eita, não, já vamos fez lá, a ordem perfeita. Cartório. Se vocês quiserem se conhecer melhor ali atrás. Mais profundamente. Não, agora? Ele vai me conhecer bem profundamente. Ó, eles estão querendo ir agora já. E esse foi o primeiro episódio aqui do Sente o Clima. Queria agradecer muito a Samira Close, que trouxe a Vanessa Wolf. E que, consequentemente, se juntou aqui com o Lucas. Que momento! Sim. Eu que agradeço, não poderia deixar de trazer essa estrela maravilhosa que é Vanessa Wolf, minha amiga. Torço muito na sua felicidade. É um prazer sempre trabalhar com você, sempre estar próximo de você.
Ai, obrigado. Torço pela sua felicidade, torço pelo programa, torço por tudo de bom, é isso. É isso, obrigado. E vocês sentiram o clima ou não, plateia? Sim! É isso, esse foi o primeiro episódio aqui do Sente o Clima. A gente se vê muito em breve. Um beijo. Falou, tchau, hein? Fui! É nóis! Bom programa, sério, parabéns. Foi incrível. Gostaram do formato? Ai, legal, né? Eu amei. Entregaram caiu a bebida. Caiu a bebida. Era só gelo, relaxa. Entregaram tudo, eu amei. Só que eu tô com uma curiosidade aqui, eu queria entender o que aconteceu com o Mauro que ele veio pra do nada! Lado. Ah, ele foi ali, a gente tava trocando olhares e agora a gente. É aquela câmera lá, vamos fazer uma foto. A gente. A... Eita! E aí? Olha lá. Depois terminamos o programa em segundo. No lugar nos assuntos mais comentados do Brasil. Muito bem. Oh. Caramba. O objetivo, se a gente chegar até o final dessa live em primeiro, vai rolar os beijos. E a gente tem uma surpresa pra todos vocês agora, hein? Qual? Qual é a direção? Qual? Um carro pra cada um. Ai! O carro pra quem acertou. Antes da gente falar dessa surpresa, um quid. Só azul ganhou o carro. Eu acertei, viu, gente? Meu palpite até colocou. É verdade, azul acertou. A única que acertou foi azul. Então ela ganhou um carro, 0 km. Então ela tava tão certa que ela decorou a resposta. Inclusive, Vanessa, existe um registro de você e dele? Tem. Pós-programa? Tem esse registro. A gente tem esse registro? Isso eu não tô sabendo, isso eu não tô sabendo. Isso é nova novidade. Olha lá, a surpresinha ali. Olha ele lá no canto, olha ele no canto. No canto da live. Eu levei ele lá pro meu aconchego. Olha ele lá de laranja. Ela levou pro ninho. E foi ali que ele te entregou outras coisas, te mostrou mais coisas ali? Que ele fez o churrasco de repente, vegano? Não. É... Tá bom, entendi. Não, não, é, não. Não, né? Não chegou, não. A mostrar nada, não. A gente comeu pastel e foi isso, tá conversando. Só pastel? E foi só vou pastel. Acreditar. Não comi berinjela, tá que bom. Foi que eu tava querendo. Não foi amiga, não foi um pastel de berinjela? Inclusive, foi olha quem tá chegando aí pra falar se essa história é verdade ou não. A gente chamou ele! Surpresa aqui, ó. Muito foda, muito foda. Não esperava por isso. Pô, mano, você entregou pra caralho. Você foi melhor mesmo. Lucas, olha, não me cumprimenta, não. Calma. Muito bom. Só isso? Mas beijo no rosto? Ué? Mas peraí. Não, é isso, Vanessa. Eu não tô entendendo. Que agora eu estou comprometida. Desculpa, que agora eu tô comprometida. Eu percebi, eu tava vendo lá que você tava me trocando pelo Ted, né? Vai fazer o quê? Que história é essa? A gente veio pro Sente o Clima e do nada você me troca? Eu não queria causar. A vida dá volta. Então, Ted. Conforto, desculpa, eu assim... Me explica isso, Ted, por favor. Cara, assim, eu... Porra. Perdeu o Playboy. É bom que a blogueirinha vai ficar nervosa também. A mãozinha, Cris. Pode entrar, blogueirinha. Aí, Vanessa. O seu namorado aí, ó. É, Vanessa, então... Que isso? A gente passou tanto tempo junto, Dark Room, e de repente você faz isso comigo e me troca na primeira noite? É, berinjelaça que ele tem. Já é meu crush antigo, eu... Entendi. Desde criança... Peraí, né? Desde a época da Trupe 8 e 7. Também, peraí. É, que eu acompanhava aí no YouTube. Eu sou fã. Entendi. É questão de amor antigo, né? Mas peraí, fiquei até emocionada, assim. Mas é isso, então me trocou. É, troquei. E aí, tem que superar, né? Não, você tá sendo superar. Eu achei que a química funcionou demais. Não, gente, mas foi tudo. Rolou. Rolou o quê? Quer contar tudo que rolou? Ia, na sua casa, porque saltou uma foto nossa aí. Você quer contar tudo ou eu conto? Você conta aí. Posso contar? Eu conto não, Vanessa. Tu conta. Conta você. Tu que tem resposta aí. Quero ver você falar. Convidei a Vanessa pra sair, Christian. E aí? Convidou, nós saímos. A gente saiu. E conta aí como é que foi. Como é que foi? A gente foi assistir um filminho juntos. Tava em alta na época. Qual foi o filme da Barbie? Sério? Foi Barbie. E foi um cinema bem chique, que tinha poltrona, o tinha JK. Gente servindo a gente. JK. Sala VIP. É, sala VIP, que eu nunca fui na minha vida. É. Que levanta a cadeira, né? Levanta gostoso. A cadeira, dá foi a primeira vez dos dois, tá? Vocês sentiram o clima na sala VIP ou no rolê? Então, Vanessa, sentiu o clima ou não? Dá plaquinha pra eles levantarem lá. Sentiu o clima na sala VIP do cinema? Na sala VIP. Eu acho que a gente sentiu o clima, sim.
Eu acho que deu um sentir um clima na sala VIP, mas... E depois da sala VIP? Então, depois... Alguém tinha um compromisso, né? E... Depois eu pensei melhor. Desistiu, falei que é melhor a gente ficar na amizade mesmo. Foi isso mesmo. Vanessa me deu fora, gente. Você... Mas você ficou chateado? Claro que não. A vida é essa, é vivenciar. Tem que superar, claro. Né? Você aliás, se ele trocou pro TED, eu posso trocar por qualquer um aqui, a não ser os casados, né? Mauro. Os casados fazem brincadeira. É bom que é assim rápido. Os casados brincam também, né? Aparentemente, tem muita gente aqui que gosta de menage à trois. De menage. É, tiveram várias revelações no programa. Eu acho que a gente pode desligar aqui e já fazer. Mas está tudo, deixa tudo dar aqui ruja. A dia TV nos perdoe, mas vai rolar um after. Se tiver roleplay, ó. Se tiver roleplay, vai embora. Roleplay. E sadomasoquismo. Mas e aquela foto que a gente mostrou de vocês ali? Foi depois do cinema? Foi depois. Depois do cinema. Ah, e você começou a trabalhar com ela? Não, ainda não tem nenhuma proposta de trabalho, não. Foi só realmente os dois estar juntos e aproveitar mais uma oportunidade. E queria o quê? Você é de marketing, né? Eu sou de marketing, então a gente aproveitou pra criar ali uns contatos. Mas fui pra casa dela, tivemos um momento bacana. Foi bacana. Não posso contar muito, que você tem quanto, claro que gostei. Se eu tô aqui até hoje, né? Olá! Ele ia pra Portugal foi, né? Porque depois você ia... Que agora você me trocou pelo TED? Não, passar essa espera aí. Fazer o quê? Legal. Dia 25 que eu volto. Sem dúvida. Não. Então, você ficou mal, Tedinho? Não, eu adoro. Você pivô desse você, você foi o pivô do não, nosso... Não, imagina, você foi o pivô demais. A culpa é sua. A culpa é sua. Assuma a sua responsabilidade, cara. Imagina. Se tivesse a plateia aqui, ia estar rolando. Foi o pivô. Que isso? Foi o pivô. Eu nem tava na casa dela, na hora que ele estava lá. O Ted saiu de casa hoje pra ser pivô. Mas você tá aqui agora. Talarico. Raspa dela. Isso. Ah, não vou nem falar nada. Eu acho que o serinho pode rolar entre os dois. Dois, inclusive, nesse não, final de live. Pera, porque a gente tem notícias boas. A gente tem notícias muito boas hoje. Uau. O programa foi um sucesso tão grande... Foi. ...que a gente tem uma notícia que tá aí na tela pra vocês, ó. Cadê? Primeiro lugar! Passamos a Juliette no pó de pai, hein? Caralho! Porque o brasileiro quer saber de putaria! Vê se a Juliette tá beijando na boca lá no pó de pá. Não tá. Tá ligado? Ai. É porque a Vanessa sabe que vai rolar um beijo agora. Ai, gente. Inclusive, agora só o Lucas vai ficar de vela porque o prometido era primeiro lugar nos Trending Topics. Coitado Selinho do menino. De não, Samira e Mauro. Um beijinho de amizade. Cris e Ted. Vanessa. Ó. Já rolou? Já rolou. Cadê? Somos amigos. Selinho, Mauro. Isso não é selinho. Que selinho foi isso? Não, frase, acabei de conhecer. Somos amigos agora. É que ele tá me devendo um dinheiro, então... Não, selinho é isso aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá. Ai, que selinho. Dificuldade. Não, mas é com o Ted. Aqui, o Ted ó. Sabe mais. Mostra o que é um selinho, Tedinho. Cara, toda live eu tenho que beijar alguém. É lógico. É impressionante, mano. Tá bom, mas e aí, Lucas? Vai ficar com ciúme? Nada de... Assim, Lucas e Lucas, tá tudo em casa. Mas Lucas vai ser um voyeur do mundo agora. Mas se ficar também, foda-se. Caralho, olha como que ela trata. Olha como que você trata. Joga de é isso. Não interessa. Não dá pra confiar, Lucas. O que a gente tá vivendo agora. Eu vou pelo entretenimento aqui, mas eu vi que ela é uma pessoa que... Cuidado. Ela, eu vou falar. Ela me defraudou, tá, Ted? Eu prefiro viver o amor do que viver... Beija, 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 beija. Aê! Primeiro lugar nos Trending Topics. Obrigado todo mundo pela audiência. Caralho, virei um apresentador agora, né? Quer finalizar? Não, vai você. Não, e vai finaliza ter você, after. A Vanessa, e a gente fica de vela. E vai ter o after também. Eu vou no banheiro junto com ele. Vou falar um negócio. Eu vou ajudar ele. É verdade que você vai balançar? Eu vou balançar. Eu vou balançar assim, ó. Ó. Eu acertei Lucas. Acertei desde mesmo, início, Lucas. Verdade, e é Lucas. Outro Lucas. Eu sou Lucas também, Lucas. É, percebi. Ela prevê o futuro. Ela curte um Lucas, Ligue pra mim e me contrate pra descobrir quem é o amor da sua vida. Gente, só deixar claro que eu fiquei muito feliz e muito lisonjeada. Acompanho Cris, você, o pessoal aqui. São gigantes na internet há muito tempo. A gente também tem uma história na internet, então é muito bom e prazeroso estar aqui com cada um de vocês. Obrigado, dia. E é um prazer e sempre será estar com pessoas incríveis como todo mundo aqui. Muito obrigado. Muito bonito. Linda. Que mensagem linda. Foi ótimo. E ó,
uma chamadinha do próximo programa, que o próximo vai pegar fogo também, vocês vão sentir o clima. Se liga só como vai ser o segundo episódio aí, ó. Olha lá. Eita! Ó, no próximo episódio do Sente o Clima, eu vou receber o meu amigo Gabriel Santana. O Gabriel, ele me ensinou a bater punheta, essa é a verdade. Explica direito, Guilherme! E ele vai trazer o seu amigo Gui Vieira pra encontrar um par. Eu achei que eu era o job legal da minha psicóloga. Uhum. Só que aí ela sumiu. E o Dark Room? A gente veio pra isso, né? Então você tá aqui pra namorar, pra achar um namorado. Tô aqui pra namorar, velho! Eita! Ué, gente, quem não chora... Exatamente, obrigada, plateia! Olha, eu tenho muita confiança no Guilherme Vieira, a gente se conhece há muito tempo, eu conheço os gostos dele, eu acho que vou ajudar ele a encontrar o par perfeito, sim. Sou um cara mais de papinho, romântico, pá. Tô esperando alguém pra me mostrar mais coisas, né? A vida. Quem come estudo não passa fome, ué. Valeu, obrigado, irmão. Conta comigo sempre. Você é o cara. É aqui no Sente o Clima, na Dia TV. É nóis. Aê! Muito bom. Sentiram o clima no próximo? Foda. Esse eu vou ver lá em casa. Então, é isso. Sente o clima. Essa foi a estreia. Primeiro lugar nos trends. Obrigado, plateia. Obrigado vocês de casa. Obrigado vocês, participantes. Vocês fizeram esse episódio acontecer. Samira, sucesso. Vanessa, Lucas. Obrigado. Berinjela. Você virou o Berinjela. Então, ó, fecha neles aqui, ó. Vocês vão finalizar o programa de hoje. Vanessa, Ted e Lucas, por favor, fecha neles aqui. Exatamente, fecha. Trio Calafrio aí, vai lá. Olha, novo relacionamento surgindo. É, gente. Ô, Lucas, mas encosta aí. Não, mas aí, ela, será que vai ter um trisal? A Dona Flor e os dois maridos. Ó, tem que ser o Lucas, hein? Olha só. Plano, gente, obrigado. Valeu, gente. Beijo, obrigada. Gente, continue acompanhando aí, viu, meus amores? Que vai ser muito, muito emocionante aqui. Valeu, gente. Beijo. Tchau.